Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Uma boa tarde para você que acompanha a partir de agora as emoções do Campeonato Carioca. Você acompanha imagens do estádio de Moça Bonita. Daqui a pouco, às 3 da tarde, a bola vai rolar para Bom Sucesso e América, semifinal do Campeonato Carioca, valendo vaga na primeira fase do estadual de 2020. No jogo 1, o América venceu, jogando no estádio Elcir Rezende de Mendonça, em Saquarema, em Bacaxá, lá o estádio do Boa Vista. O América venceu o jogo por 2-1 e daqui a pouquinho entra em campo para tentar consolidar a vantagem. Já o Bom Sucesso vai entrar em campo para tentar reverter essa vantagem numa missão difícil, tentar tirar 2 gols de diferença em relação ao América para avançar para a primeira fase do estadual de 2020. Você vê aí a torcida do América que vai chegando aos poucos, ocupando a parte arquibancada oposta ao estádio aqui de Moça Bonita. Muito calor, uma quarta-feira de muito sol no Rio de Janeiro, temperatura perto dos 35 graus, o que dá uma sensação térmica maior. E, portanto, os dois times vão entrar em campo daqui a pouquinho também debaixo de muito calor aqui na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Ao meu lado, Otávio Bocão, comentarista que vai acompanhar a partida comigo nesta quarta-feira. Bocão, muito boa tarde, seja bem-vindo. O que podemos esperar deste Bom Sucesso em América? Será que o time do Luciano Quadros, ele tem chance de reverter a vantagem conquistada pelo América no jogo 1? Otávio Bocão, boa tarde. Boa tarde, Felipe. Boa tarde a todos que nos assistem na TV Ferj, na TV Max, nos canais 525 e 25 da NET. A expectativa é muito grande. Eu estou com uma curiosidade enorme em saber como é que vai se portar, melhor dizendo, a equipe do Bom Sucesso. Sobretudo tendo que reverter o resultado contra uma equipe fortíssima, que é a equipe do América. Muito bem organizada, muito bem treinada pelo Ney. Então essa é minha curiosidade, o que se esperar de um Bom Sucesso? Vai se expor nesse primeiro momento do jogo para tentar, de uma certa forma, induzir o adversário ao erro, uma marcação mais alta e, consequentemente, conseguir estar mais próximo ao gol? Ou vai se fechar numa marcação mais baixa, esperando o erro do adversário, chamar o adversário para o seu campo, no caso o América, para tentar no contra-ataque fazer seus gols, que necessita... É imprescindível para a sua para o seu segmento na competição. Agora eu acho que o América tem, dentro do que aconteceu nesse jogo contra o Bom Sucesso, no primeiro jogo, no qual o América ganhou por 2-1, esse golzinho do Bom Sucesso deu uma certa esperança aos torcedores do Bom Sucesso. É um jogo dificílimo para o time do Bom Sucesso, mas esse primeiro momento de jogo, eu não sei se o treinador Luciano Quadros vai esperar mais um pouco para ver se consegue ter o poder de reação nesses primeiros minutos de jogo, ou vai esperar até o final, se tem algum tipo de planejamento um pouco mais eficiente para o segundo tempo. Agora, o jogo promete, mesmo que esteja muito calor nesse momento aqui no estádio de Moça Bonita, em Bangu. A gente sabe, Bocão, que o time do Luciano Portela, o time do Luciano Quadros, aliás, o Bom Sucesso, ele joga de uma maneira, priorizando marcação, um time mais fechado, mais compacto. Hoje a situação é diferente, é um time que vai ter que se abrir, vai ter que se expor. Você acha que isso pode modificar muito a característica do time do Bom Sucesso jogar? Talvez os jogadores vão ter um pouquinho de dificuldade hoje? Eu acho, então, essa é a minha curiosidade. Eu acho até que ele vai esperar um pouquinho mais. O Luciano Quadros, ele vai esperar um pouquinho mais
para dar o bote no momento certo. Se ele se expor agora no início do jogo e o América fizer dois gols, aí a situação fica insustentável, fica uma situação dificílima de reverter. Então eu acho que nesse primeiro momento ele vai continuar com a sua mesma característica de marcação forte, saindo forte nos contra-ataques, para depois tomar uma iniciativa um pouco melhor, mais ousada. Tem que ser ousado, muito mais criativo, e os jogadores têm que usar um pouco mais essa improvisação para tentar, não só no coletivo, mas individualmente, próximo ao gol, tentar fazer gols e aí, consequentemente, reverter essa situação que é muito difícil. Pois é, tem toda a dificuldade aí do Bom Sucesso para tentar reverter esse placar negativo, como você está vendo aí nos parênteses, né? Está vendo aí na sua tela. América, entre parênteses, 2-1 para o Bom Sucesso. Primeiro jogo foi 2-1 América. Eu vou até o gramado do estádio de Moça Bonita, quero saber as primeiras informações de América e também de Bom Sucesso. Hoje o mandante é o Bom Sucesso, mas as primeiras informações de Bom Sucesso de América com a repórter Karine Gomes. Olá, Karine, boa tarde. Olá, Felipe, muito boa tarde para você, para o Bocão e para você também que está nos acompanhando na TV Ferdi e na TV Max. Pois é, Felipe, daqui a pouco a bola vai rolar aqui no Moça Bonita para América e Bom Sucesso, um dos jogos mais importantes até agora para as duas equipes, né? Porque além de valer a vaga na final, quem passar hoje estará na primeira fase da Série A do Carioca de 2020. E relembrando também um pouquinho o caminho das equipes até aqui, o América foi campeão da Taça Santos Dumont e está enfrentando o Bom Sucesso porque o time foi o terceiro colocado na classificação geral. Essa vai ser a quarta vez que as equipes vão se enfrentar nesse campeonato. Eles já se enfrentaram na final da Taça Santos Dumont, quando o América venceu o Bom Sucesso por 4-2. Na décima rodada da Taça Corcovado, foi um empate em 1-1. E também no jogo de ida, né, da semifinal, como bem você falou, que o América venceu por 2-1. E isso dificulta também, né, um pouquinho o caminho do Bom Sucesso, que agora precisa vencer por 2 gols ou mais de diferença. Ou seja, vai ser um jogo bem disputado aqui no Moça Bonita e daqui a pouco eu volto com as opiniões dos técnicos. Combinado, Felipe? Muito bem, então a Karine Gomes daqui a pouquinho traz a palavra do Luciano Quadros, também do Ney Barreto, técnico do América. E a gente está aqui falando, né, do primeiro jogo, né? Hoje é um jogo que vale vaga para a primeira fase do Campeonato Carioca em 2020, mas na primeira partida das semifinais, como a gente já está falando aqui, o América venceu por 2-1 e nós acompanhamos agora os gols desta partida. Olha, o jogo foi realizado em Bacaxá, no estádio do Boa Vista, a bola rolada e o Quaresma, lateral esquerdo do América, marca, portanto, 1-0 para o América. Naquela ocasião, o América saía na frente. Cobrança de tiro indireto. A gente percebe, Felipe, que aí nesse posicionamento da defesa do Bom Sucesso, tinha que ter um homem de frente ali na linha do chute do jogador do América, do Quaresma, que não aconteceu. A marcação falhou, né? O Quaresma ficou livre para fazer o gol. É a saída errada do Bom Sucesso, a bola rolada e o Pedrinho chuta a bola, ainda desvia na zaga, mas esse desvio tira completamente o goleiro Caio da jogada. O Pedrinho fazia 2-0 para o América naquela ocasião. É, o zagueiro teve uma falta de sorte absurda aí, porque ela bate no jogador e sobra para o Pedrinho ficar praticamente livre. Normalmente essa bola bate, vai para a lateral e ele teve uma infelicidade. E aí ocasionando o segundo gol do América. Não pode ter esse mesmo erro hoje. Também na bola parada, o Bom Sucesso chegando no bate-rebate. A bola vai sobrar para o zagueirão Emerson. E a curiosidade, né, Bocão? Foi o Emerson que errou ali o lançamento que originou o segundo gol do América. Pelo menos foi lá e conseguiu diminuir o prejuízo. Bem observado, Felipe. E esse golzinho importantíssimo. Talvez dando uma esperança ao time do Bom Sucesso, que naquele momento dava como praticamente perdido a sua chance de disputar aí a final do campeonato. Ainda há esperança para o time do Bom Sucesso, eu digo isso pelo golzinho que fez aí no final do jogo. Então acho que o Bom Sucesso pode sim ter uma estratégia para que possa no final aí dar o bote correto aí no time do América. E o interessante notar, né, a gente olha aqui para baixo, tá, a gente tá vendo aí no lado oposto a torcida do América, que traz a sua camisa, que traz também as suas bandeiras para estender lá do outro lado, no calor mesmo, né, o estádio de Moça Bonita não tem a cobertura, então a galera lá tá com sol mesmo. E aqui nas sociais, torcedor do Bom Sucesso, né, que é o mandante da partida. E é muito legal, né, Bocão, ver os torcedores chegando com camisas, com bandeiras, a torcida do Bom Sucesso chegando com banda, no ônibus, ou seja, vieram acompanhar aqui a partida, esse movimento todo.
é muito bacana. É muito legal, faz reviver os melhores momentos do futebol carioca. Há anos atrás, no qual isso aqui lotava com grandes jogos de futebol, não só dos times de camisa, Botafogo, Vasco, Fluminense, Flamengo, mas dos pequenos mesmo, chamados pequenos, mas totalmente atraentes ao público. Bangu, América, fizeram grandes jogos aqui, Madureira, Olaria. E aí vemos o time do América já entrando em campo. A gente vê a entrada em campo já do time do América, nós já vamos confirmar as escalações de Bom Sucesso e América. O Bom Sucesso ainda não entrou no campo de jogo, a equipe de arbitragem já presente no gramado do estádio de Moça Bonita. O América cumprimenta os torcedores, cumprimenta, claro, também a sua torcida. E você, claro, vai mandando a sua participação. Nós estamos na TV Max, canais 25 e 525 da NET e também no Facebook da FERJ e também pelo canal no YouTube, o YouTube da TV FERJ, YouTube. Portanto, onde você também acompanha esta partida e, é claro, manda a sua participação. O José Antônio Lemos participando conosco, dizendo, bora América, tem que ser hoje. Felipe. O Milton Carlos também participando, mandando a sua mensagem. Eu volto ao gramado com a Karine Gomes. Felipe, tô aqui com o técnico do América, o Ney Barreto, falar uma palavrinha aqui com ele antes do jogo. Ney, os jogos entre América e Bom Sucesso, eles são sempre bem disputados, né? Quem saiu com o melhor resultado no primeiro jogo foi o América. Qual vai ser a postura adotada hoje pelo time para manter essa vantagem e sair daqui com a classificação? Boa tarde. A postura que a gente tentou passar todo o tempo desde que eu cheguei. A gente vai ser ofensivo, claro, sabendo que temos que ter nossos cuidados defensivos. A gente vai ser ofensivo, tentar ter a posse de bola, jogar como jogamos o campeonato todo. Muito obrigada, Ney. Tá aí a palavrinha do técnico do América, Felipe. Muito bem, a Karine Gomes agora vai até o outro lado, assim que o time do Bom Sucesso entrar no campo de jogo. Então vamos confirmar as escalações. É o Bom Sucesso só agora pisando aqui no gramado. Vamos confirmar como vem a campo Bom Sucesso e América. O América escalado, 1, Deola, 2, Wagner, Diniz, 3, Lucão, 4 para o capitão Vladimir e meia dúzia para o lateral esquerdo Quaresma, 5, Araruama, 7, Kunzel, 10, Miguel e 14, Chay. O ataque com Babi, número 9, o Pedrinho com a número 11, o técnico Ney Barreto é quem comanda o América. O Bom Sucesso que você vê no detalhe, com seu uniforme branco, na cor predominante branca, você vê entrando aí no campo de jogo, confirmado pelo Luciano Quadros. Desta maneira, Caio, número 1, Belarmino, número 2, o Wallace, 3, o capitão Emerson, 4, o Rosales é o lateral esquerdo, número 6, Felipe Silva, 5, Giovani, 8, Matheus Salgado, 7, Denilson, 10 e no ataque, 11, Kelvin, 9 para Daniel Marins. Aí a foto do Bom Sucesso, vamos confirmar também a equipe de arbitragem para este segundo jogo de semifinal. Apita Bom Sucesso e América, o Maurício Machado Júnior. Ele terá como assistentes o Silbert Faria Siskin e o Eduardo de Souza Couto. Torcedor se faz presente, traz fogos de artifício também para soltar, com muito cuidado, evidentemente. E eu vou retornar aqui ao gramado do estádio de Moça Bonita. Temos aí a foto dos capitães, do Vladimir e também do Emerson. E vamos também para o tradicional cara e coroa. Vou voltar ao gramado do estádio de Moça Bonita. Karine Gomes está com o técnico do Bom Sucesso. É isso, Felipe. Estou aqui com o técnico Luciano Quadros. Luciano, no primeiro jogo, os gols do América surgiram após jogadas confusas ali na defesa do Bom Sucesso. O que foi conversado com a equipe para que isso não se repita e consiga mudar aí esse placar? Nós temos uma proposta de jogo. Eu gosto do jogo apoiado, aproximação, uma equipe que constrói o seu jogo com o mínimo de chutão possível. E dentro disso, com o nível de concentração baixo que nós iniciamos a partida, demos as oportunidades para que o América conseguisse roubar algumas bolas no campo ofensivo e fizesse os seus gols. Conversamos, mostramos, não vamos abrir mão daquilo que a gente trabalhou desde o início. Estamos muito convictos da nossa força, daquilo que nós podemos entregar dentro do jogo hoje.
e com isso fazer uma grande partida e sair daqui classificado. Muito obrigada, Luciano. Com você, Felipe. Muito bem, a Karine Gomes conferindo a palavra dos dois treinadores, os dois times agora trocando de lado. Eu vou registrando aqui as participações pelo canal no YouTube da TV Ferj. Olha, o Mauro Ramos participando, o Sebastião Vicente. Vamos, América, o Afrânio Amorim, tamo juntos, Mecão. A Dulcineia Menezes participando conosco também. O Diniz está dizendo aqui, ó, 3-2, bom sucesso. Está arriscando aqui um placar. O Henrique Merola, obrigado, Ferge, sangue. Deve torcer para a América. Com certeza. E muita gente aqui participando, como você mesmo disse, o secretário de esporte, Jairo Leal, e o prefeito Luciano Ramos, do município de Cordeiro, juntamente com o nosso amigo Humberto, todos assistindo aí, uma audiência super qualificada, o pessoal de Cordeiro, um abraço, já já estaremos aí em Cordeiro. Os dois times, nas suas últimas correntes, nas suas últimas palavras antes do jogo, como falamos, vale vaga para a primeira fase do Campeonato Carioca de 2020, só vai passar um. E lembrando que, além de América e Bom Sucesso, temos a outra semifinal em andamento, o jogo no estádio do Friburguense e Goitacás. 0-0 o jogo, que vai começar também às 15h. Nós vamos acompanhar esta partida e, assim que, claro, né, tivermos aí gols nesse jogo, vamos informar aqui também o andamento da outra semifinal desta fase, desta primeira fase do Campeonato Carioca, do Campeonato Estadual do Rio. Lembrando que na outra semifinal, o Friburguense, jogando em Campos, venceu o Goitacás por 2-0 e também joga com a vantagem para carimbar o seu passaporte. Aqui em Moça Bonita, autoriza o árbitro, você vem comigo. Vamos para o primeiro tempo de jogo em Moça Bonita. Vale vaga na primeira fase do Campeonato Carioca de 2020. América e Bom Sucesso, só um dos dois vai carimbar o passaporte. Aí a saída lá atrás do Emerson, capitão do Bom Sucesso, já dispara o lançamento, busca a subida do Rosales aqui pelo lado esquerdo. Vai para a proteção ali o experientíssimo Wagner Diniz. Chay faz a puxada, tenta sair para o jogo, América. O árbitro chega, pega a falta do Kunzel. Posse de bola que favorece o Bom Sucesso. É uma falta que o Bom Sucesso já tem para cobrar, para jogar essa bola no interior da grande área. Primeiro bom momento desta semifinal é do Bom Sucesso. Vai para a bola, para a cobrança da falta o Denilson. Vem bola na área do América, veio fechada demais. E o Quaresma fez ali a observação da jogada, deixou que a bola passasse pela última linha, apenas tiro de meta para o também muito experiente goleiro Deola da equipe do América. Passagem por Vitória da Bahia, Palmeiras. Aí o toque de cabeça do Wagner Diniz. Rechaça de qualquer maneira Araruama. Aí o Chay para disputa de bola. Apenas arremesso manual que favorece o Bom Sucesso. Vai para a reposição ali o Rosales. Toque de cabeça para fora. O Araruama, mais uma vez arremesso para o Bom Sucesso. Daniel Marins. Matheus Salgado volta ali, a bola ficou meio na fogueira. O América consegue colocar a bola no chão. Vai puxar o contra-ataque com o Pedrinho. Fez bem ali a leitura do lance o Belarmino. Toma passo de bola pelo Bom Sucesso. Felipe Silva. São os primeiros movimentos, você acompanhando no Facebook, no YouTube da TV Ferj, nos canais 25, 525 da sua operadora NET.
Aí a falta marcada, fica caído o jogador do América. O Maurício Machado Júnior vai lá para ver o que se passa. Claro que o América vai ter todo o interesse em não apressar o jogo, né, Bocão? Joga com o resultado nas mãos. É, sem dúvida nenhuma. Mas não pode fazer esse jogo picotado. Tem qualidade, mesmo que tenha vantagem, tem qualidade para isso. Então acho que não há necessidade, principalmente logo no início do jogo, já começar a amarrar. Mas eu acho que a falta ali existiu e deve ter machucado o jogador do América. Já vê ali no canto baixo da sua tela o Ney Barreto, técnico do América, já bastante agitado na linha lateral do gramado. Aí o chutão pro alto do Vladimir. Buscava ali no comando de ataque o Babi. No perde ganha. A posse de bola é do América. Aí no detalhe o Ney Barreto fez ali a sua graça com a bola. Vai deixar pro Wagner Diniz. Lucão. Pro capitão Vladimir. Tenta sair pro jogo, manda mal. Mas o árbitro entende que houve toque no braço do jogador do Bom Sucesso, do Daniel Marins. Vamos observar. Aliás, do Giovani. E aí, Bocão? A bola bateu no braço. Claro que ele vai se proteger e a bola bate no braço dele, evidente. Senão, se ela não batesse no braço, se ela batesse na cabeça, a bola teria uma velocidade maior pra frente. Então ela amortece ali naquele braço dele. Olha, mais uma vez ali o Vladimir dando bobeira, o Bom Sucesso entrar na área, o chute pro gol! Gol! É do Bom Sucesso! Kelvin, em outra falha da zaga do América... Ele retoma a posse de bola no escorregão do Vladimir. O Vladimir que há poucos instantes tentou sair jogando e fez besteira. Dessa vez escorregou. E o Kelvin foi pra cima na marcação. O Lucão não consegue chegar e o Deola nem vai. Chute rasteiro direito no canto direito do goleiro do América. Está aberto o placar na semifinal. Kelvin para incendiar o jogo. Um para o Bom Sucesso. 0 para o América. Otávio Bocão, a zaga do América está dormindo no ponto. Exatamente, já tinha acontecido isso antes na mão do jogador do Friburguense, poderia ter resvalado no jogador e ter ido para frente um pouco mais à feição, e aconteceu o escorregão, uma infelicidade do Vladimir, que deixou o jogador na cara do gol, e de uma certa forma muda toda a estratégia de jogo do Ney. O Ney tinha uma estratégia de jogo agora que pode mudar. Mesmo que exerça uma marcação forte, com pressão no homem da bola, a estratégia está dando certo agora para o treinador Luciano Quadros do Friburguense. Sai na frente do Friburguense, vamos ver como é que vai se portar esse time do América a partir de agora. Felipe, com esse gol, o Kelvin vai chegando a 3 gols marcados nesse campeonato. Muito bem, terceiro gol do Kelvin no Campeonato Carioca. E o técnico do América, o Ney Barreto, falava antes do início do jogo, sem ser ofensivo, mas sem descuidar, né? Sem deixar de olhar para a parte defensiva. Mas o fato é que a defesa do América, neste início de jogo até o momento, está batendo cabeça. E o Bom Sucesso não tem nada a ver com isso, evidente. Foi lá e se aproveitou o Kelvin. Fez 1-0 logo a 4 minutos de jogo nesse primeiro tempo. E o América já tem que correr atrás do prejuízo e buscar um empate. Autorizada a cobrança, vem a bola na grande área, subiu a zaga do Bom Sucesso, afastou. Denilson pega a sobra, buscava sair para o contra-ataque. Quaresma retoma pelo América, está marcado por 2 e até pelo juiz. Sai daí, seu juiz! Lá vai o Quaresma. Aí chega rachando de qualquer maneira... O Daniel Marins, é novo arremesso, que favorece o Mecão. Xai, Quaresma, cruzamento vem na grande área, para ninguém. O Emerson espana, de qualquer maneira, já o jogo paralisado, caído. O atleta do Bom Sucesso, Daniel Marins,
foi quem ficou pelo caminho. E com esse resultado de momento, o que, que está acontecendo? Com esse resultado, o América ainda está se classificando, ainda joga pela vantagem do empate, exatamente por ter aí a melhor campanha em relação ao Bom Sucesso, ganhador de um dos turnos, né, do Campeonato Carioca da Série B, ou seja, o América joga ainda com a vantagem deste resultado. O América pode até perder por um gol de diferença, que ainda assim se classifica para a primeira fase do Campeonato Estadual de 2020. O Bom Sucesso precisa de mais um golzinho para ele, Bom Sucesso, avançar. Aí o lançamento longo do Vladimir, o Belarmino faz a proteção, apenas tiro de meta para o Caio, goleiro do Bom Sucesso. Otávio Bocão, temos aí 8 minutos e 40, quase 9 minutos. Gosta da partida? Eu estou gostando, porque as duas equipes, de uma certa forma, propondo o jogo. Eu gosto muito do time do Friburguense, que, como a entrevista inicial do treinador Luciano Quadros, era de jogo apoiado. É o que está acontecendo. Troca passes muito bem, se movimenta bem o time do Bom Sucesso. E o América tem dificuldade para essa troca de passes. Rifa demais essa bola. Então essa segunda bola toda hora do Bom Sucesso. E o Bom Sucesso prevalece com isso. Ainda mais tendo resultado, né, de 1-0 agora. Porque a estratégia de jogo toda do treinador Ney, como eu falei anteriormente, mudou completamente. Agora o Bom Sucesso necessita somente de um gol, precisava de dois. Aí tem mais tranquilidade para ter um planejamento melhor. Mais uma vez o arremesso de posse de bola. O arremesso de lateral para o Bom Sucesso cobrar. Rosales é quem repõe a bola em jogo. Tira a zaga de qualquer maneira. O árbitro entende que houve falta na chegada do Emerson. E o técnico Luciano Quadros dá um aplauso ali irônico para o juizão. O juizão pede calma. Não concordou com a marcação da falta, não. O Luciano Quadros. Enquanto isso, o Babi é quem fica caído lá no campo de defesa do América. Vai para a reposição o Lucão, o zagueiro mascarado do América. Aí a bola lançada na grande área, o Emerson desvia, a bola vai sair por último pela linha de lado e arremesso lateral América. Quando a gente fala zagueiro mascarado, por favor, não é uma brincadeira, já que o camarada está com aquela proteção no rosto. Provavelmente por conta de uma pancada que sofreu. Aí o toque de cabeça para a entrada da grande área, o Daniel Marins vai pegar a sobra, insiste ali, o América já não vale mais nada, o árbitro entende que houve falta do Miguel. Felipe. Jogador do América. Karine Gomes. O Lucão, ele tá com essa proteção no rosto porque no primeiro turno ele sofreu uma lesão no nariz e aí essa máscara serve para proteger essa lesão. Muito bem, tá aí a explicação da máscara que ostenta o zagueiro Lucão do América. Lançamento para frente do Wallace. A zaga do América rebate, a sobra de bola fica no meio campo com o Quaresma. Esse aí é o Miguel. Quaresma, bola enfiada na ponta para a velocidade do Pedrinho e o Belarmino. Chega atrasado, será punido pelo árbitro da partida, pelo Maurício Coelho Júnior. Amarelo para o lateral direito do Bom Sucesso, o Belarmino. Bem aplicado, né? Na realidade, porque ele podia ter pego o jogador no meio do caminho. Isso aí é falta de experiência e maturidade pro zagueiro, porque ele pode pegar no meio do caminho. Foi dar o bote, fez uma falta, tomou o cartão amarelo, pendurado logo de cara, quer dizer, no início do jogo, já pendurado com o cartão amarelo. É um problema aí que o técnico Luciano Quadros vai ter que lidar. É uma falta que favorece o América. 1-0, vence o Bom Sucesso. O América corre atrás do empate. Vem a bola desviada na grande área depois da cobrança. Vai sair em arremesso manual América. Segue no ataque o Mecão. Uma das camisas mais tradicionais, pesadas do futebol carioca, do futebol brasileiro. Aí a reposição do América, o Kinzel mandou a bola na grande área. Sobra de bola do Vladimir.
volta com o Kinzel, linha de fundo, busca o toque para o Chay, consegue o parceiro na entrada da grande área. Aparece bem para fazer o corte Giovani. Daniel Marins buscava ali o contra-ataque, o lançamento foi para ninguém. O Deola está sozinho para ficar com a posse de bola pelo América. Lançamento procurando o Pedrinho. Depois da dividida, o Babi buscava ali a melhor jogada. O Pedrinho ainda tem a posse de bola. Miguel. Quaresma. Busca o lance individual. Quaresma faz a parada e o árbitro marca mais uma falta. Esse lado direito do time, esse lado esquerdo do ataque do América tá dando trabalho, esse lado direito defensivo do time do Bom Sucesso. Tá tendo dificuldade, inclusive, o Bom Sucesso de conter ali o Pedrinho e o próprio lateral esquerdo, Quaresma, que fazem uma vantagem, às vezes, numérica ali, aos dois jogadores que... Aos dois, não. E normalmente é o Belarmino, a cobertura que chega atrasada. É, o Kelvin chegou na cobertura ali agora para tentar roubar essa bola e acabou fazendo a falta. É uma falta que favorece o América. O América vai perdendo por 1-0, um placar perigoso para o América. Se o Bom Sucesso fizer mais um, é o Bom Sucesso que avança para a primeira fase do estadual. É uma boa chance favorecendo o América. A autorizar a cobrança, vem direto, espalma o Caio. Estava na bola o goleiro do Bom Sucesso, que agora faz ali a proteção. A bola escapuliu, foi pela última linha. É tiro de meta para o Bom Sucesso. Vamos conferir novamente, olha, cobrança de falta na grande área. E a boa intervenção do Caio. Participe conosco, hein? Mande a sua mensagem. Nós estamos no YouTube também, eu vou registrando aqui as suas participações. O Carlos Dantas está postando aqui numa virada do América. O Juliano Combat está informando, olha, está 0-0 em Friburgo. O Magarejo Comércio, olha o América, que abre o olho. Pois é, América. E o pessoal vai participando conosco. O Rubro Negro mandando mensagem. Enfim, participe você também. Mande a sua mensagem que, na medida do possível, nós vamos registrando a sua participação. Quaresma ganhava, mas ganhava com falta. 16 minutos de jogo, Bocão. O América consegue equilibrar as ações no jogo? Eu acho que o Bom Sucesso é que abriu mão de jogar. Fez o primeiro gol, não põe a bola mais no chão, seu meio de campo não funciona, deu uma parada, tá rifando muito a bola, tá expondo demais a sua defesa, principalmente do lado esquerdo do América, né, ofensivo. E o América melhorou um pouquinho, mas ainda precisa melhorar, principalmente o seu meio de campo. É o pulmão ali com Kinzel, com Chay, com Miguel. Eles têm que ser um pouco mais participativos. E o América se manda novamente. Babi. Se mexe ali o centroavante. Recomeça o jogo na intermediária com o Miguel. Mais atrás o Lucão. Pressiona o América. Abertura com Wagner Diniz, tentou dar um tapa na direção do Chay. Apareceu antes dele o Rosales para mandar a bola pela linha de lado. Um novo arremesso que favorece o América, mas não deu sequência. O Kinzel, e aí apenas tiro de meta mais um para o Caio fazer a cobrança. Muita precipitação nessa tomada de decisão do primeiro passe. Essa bola tinha que ter dominado. É, vê um pouquinho melhor o jogador, mais bem posicionado, mas se precipitou. Aliás, o América é precipitado nesse primeiro momento, principalmente quando o seu meio de campo. Mais uma bola rifada. Melhor para o Bom Sucesso que vem. Giovani. Matheus Salgado. A passagem do Rosales. Fez bem ali a proteção o Lucão. E o Deola vai cobrar tiro de meta pelo América. Lembrando mais uma vez que
Se o Bom Sucesso fizer mais um golzinho, quem avança é o Bom Sucesso. E aí o América vai ficar pelo caminho novamente, vai jogar mais um ano a Série B1. Aí a dividida pelo alto. E aí é difícil até dizer quem levou a pior, né? Subiram ali o Felipe Silva e também o Babi. Acho que o jogador do América foi quem levou a pior. É, porque ele é mais alto que o jogador do Bom Sucesso. Ele vem por cima e acaba batendo, parece que no cocoroco. Aquele choque cabeça com cabeça que é sempre muito perigoso. Menos mal que tá tudo bem com o Babi. Vamos pro jogo. Wallace. Lançamento para ninguém. E o Luciano Quadros aqui na beira do campo olhou pro Orsi. Calma, meu filho! Não quer ninguém rifando a bola. De qualquer maneira, não. Não tinha necessidade nenhuma. As duas equipes agora começam a rifar a bola. Ninguém consegue botar a bola. Uma pessoa chama a responsabilidade para si, botar a bola no chão. É mais um chute para frente. Dessa vez do Belarmino. Subiu ali o Vladimir. O árbitro entendeu que houve o apoio do jogador do Bom Sucesso, do Denilson. E a falta marcada em cima do Vladimir, que falhou feio no gol do Bom Sucesso. Felipe. Karine. É, vocês vinham falando do técnico Luciano Quadros. Ele está disputando o jogo de acesso pelo terceiro ano consecutivo. Em 2017 ele disputou pelo Audax e no ano passado pelo Sampaio Correia. Vai acumulando mais uma disputa o Luciano Quadros. Depois da dividida, a posse de bola é do América. O Chay buscava ali a jogada, não deu sequência. O Bom Sucesso tem pressa. O Denilson vai brigando e ganha. Lá vem Denilson, lá vem o Bom Sucesso. O Chay chegou. E o árbitro entendeu que houve falta do Denilson em cima do Chay, paralisou o lance. E a gente percebe que o Denilson tem muita qualidade. É um jogador lento, mas tem muita qualidade. Ele agora perdeu a bola, deu um drible maravilhoso, mas não conseguiu dar sequência. Basta lembrar que na decisão na Copa Rio, o Denilson foi um jogador fundamental para o título do Bom Sucesso. E na final de contas, fez o gol que deu o título à equipe da Leopoldina. Jogo paralisado neste momento. Vamos para a parada, chamada parada técnica, né? A parada para hidratação. Afinal de contas, hoje, mais do que necessário, no calor de Bangu. E é claro, a chance também para os dois treinadores, para o Luciano Quadros e também para o Ney Barreto, passarem ali algumas instruções. Bocão, se você fosse o Luciano Quadros, o que você falaria? É, na realidade você tem que ter uma estratégia. Primeiro botar a bola no chão, até porque o América, esse ímpeto inicial do América da marcação alta não existe mais, mesmo que esteja perdendo o jogo. Então põe a bola no chão, abre os zagueiros aqui, pode ter uma solução um pouco mais de movimentação mais rápida para acelerar esse passe que precisa de movimentação. Por mais que esteja calor, precisa ter uma aceleração maior na troca de passes, um jogo mais próximo do outro. A estratégia do Friburguense, ela inicialmente deu certo, pela uma infelicidade, uma fatalidade do zagueiro do América. Mas o América, nós estamos até revendo o gol aí, uma falha, acho que o zagueiro do América, o outro na cobertura poderia ter chegado, que é o Lucão, mas não deu tempo. Mas o América agora tem que se organizar também, porque o jogo está muito amarrado, o jogo está muito de bumba meu boi. Então acho que não pode. As duas equipes têm qualidade, principalmente o América. Vendo algumas chances de bola parada, aqui no qual o América é muito forte. O América já teve algumas oportunidades de bola parada, isso pode facilitar e criar uma dificuldade para o time do Friburguense. Tem que ter muito cuidado nessas bolas, principalmente dos lados do campo, para que não aconteça isso de a bola ser alçada na área do Friburguense, que cria uma chance ainda maior para o time do América. O time do América segue ali na palestra com o Ney Barreto. Nós estamos acompanhando a semifinal do Campeonato Carioca. Uma vaga será decidida para a primeira fase do ano que vem. Você está acompanhando o melhor do futebol carioca aqui na TV Ferj, futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Nós vamos ter aí o reinício de jogo. Estou só esperando aqui o juizão para ligar o meu também. Muito bem.
Agora, ô Bocão, se você fosse o Ney Barreto, o que você diria para os seus jogadores? Diminuir um pouquinho mais a marcação, subiria minhas linhas para criar dificuldade ainda mais para o time friburguense. Olha a pancada de longe. O Quaresma foi quem tentou o chute. Pegou muito mal na bola. O Quaresma mandou longe da meta do Caio. E parece que o Ney mandou fazer isso, ó. Subiu as linhas, vai induzir o adversário para tentar uma segunda bola, que seja do América, vai rifar a bola o goleiro do Friburguense. Perdão, do Bom Sucesso. Aí a bola viajando pelo céu de Bangu. Descai ali no meio de campo, a briga do Giovani. Rosales manda pro alto, procurando o Denilson, afasta a zaga. Emerson toca nela de cabeça, insiste por ali o Pedrinho. Vai bem na finta ali o Giovani, vai ganhando do Quaresma. Adianta, bota a bola pelo lado direito, é o Bom Sucesso quem ataca. Fica ali a trama com o Matheus Salgado, a bola volta no meio de campo, Felipe Silva faz a bola girar, faz a inversão longa, longa até demais, na direção do Rosales, que acabou não alcançando. É, mas o Rosales, por mais que a bola tenha sido forte, ele poderia ter corrido não em diagonal, ele teria ter recuado um pouquinho, ido para o lado, para a lateral, para tentar pegar essa bola na lateral, não em uma linha reta. Então, eu acho que primeiro momento agora do jogo que o Friburguense conseguiu botar a bola no chão. E foi ali pertinho do Luciano Quadros. E segue ali orientando o time, tá brabo o técnico do Bom Sucesso. Xai. Vem ali na briga, o Matheus ganha pelo Bom Sucesso. Lá vai o Denilson, olha o Bom Sucesso chegando. A enfiada, um bolão na frente, o toque fraquinho do Kelvin. E o Deola faz a defesa, uma linda jogada do Denilson. Quase o segundo gol do Bom Sucesso. O Bom Sucesso só precisa de mais um. E o América vai dando espaço, hein, Bocão? Que jogada do Denilson, jogada de craque. Agora, o Pedrinho, ele não pode perder um gol desse. Tudo bem que fez o primeiro gol do Bom Sucesso, mas uma chance claríssima de gol. Tem que ter um pouco mais de vontade para fazer um jogo super decisivo para a história do Bom Sucesso. Vai tentar ali o Babi, vai correr para evitar a saída de bola. Não conseguiu, não. Apenas tiro de meta para o goleiro Caio. O Dario Martins está em Ilhéus, na Bahia, assistindo o meu América virar. Está torcendo aqui pela virada do América, o Dario Martins. O Fernando José. Conosco o Rubem Tavares. Está dizendo aqui, tem que mandar esse time do Bom Sucesso marcar. Tá querendo uma postura mais forte na marcação do Bom Sucesso. O Dayan Fortunato. Vamos, Mecão! Tá aqui, bacana. Muitas participações aqui conosco. Estamos nos canais 25 e 525 da NET, na TV Max. E também no Facebook e no YouTube da TV Ferge. Tentativa de contra-ataque do Bom Sucesso. O Matheus Salgado buscava ali o contra-ataque, o Xai derrubou, teve ali um chega pra lá, ânimos mais acirrados, e a falta que já foi marcada. Mais uma vez, olha, acabou deixando o pé ali o Matheus, o Xai não gostou muito, e a vida seguiu. Wagner Diniz manda pra frente, rebote mais uma vez, era do Matheus Salgado, a posse de bola é do América. E o Luciano Quadros está numa bronca com o Maurício Machado Júnior. É, mas a bola, essa bola é do América. O jogador domina, o jogador do América tenta roubar a bola, só que ele escorrega e a bola não bate nele. A bola do América. Está exaltado o técnico do Bom Sucesso. Wagner Diniz tem arremesso lateral, América. Tenta ali estufar o peito o Xai. O Babi vai na disputa ali no perde-ganha e a falta marcada.
Falta cometida pelo Giovani. É um bom momento para o América buscar um empate, olha. Vamos conferir de novo o que aconteceu. O Babi foi para a dividida. Acabou chegando atrasado. Ali o Giovani que reclamou uma barbaridade. Eu não fiz isso não. Mas o juizão não pestanejou e marcou a falta. Preocupação para o Bom Sucesso, o Caio. Ali encostado no poste esquerdo, orientando a formação de barreira. Dois homens ali, dois candidatos à cobrança, o Pedrinho e também o Chay. Enquanto isso, a barreira do Bom Sucesso sendo colocada ali pelo árbitro dentro da grande área. Pode ser um chute direto, pode ser também um cruzamento. O Chay já saiu da bola sozinho nela, o Pedrinho. Vai autorizar o árbitro. Autorizado o Pedrinho. Pegou embaixo demais na bola o Pedrinho. É apenas tiro de meta para o Bom Sucesso. Na realidade, Felipe, o jogador de futebol não aprende. Eles têm que ver vídeos de Zico, de Marcelinho Carioca. Se ele vai bater direto essa bola, não há necessidade de tomar tanta distância, principalmente porque ele está a favor do vento. Você tem que tomar um mínimo de distância para ela pegar a velocidade da forma que você estiver próximo à bola. Não você vai em direção... Ele vai bater um tiro de meta, estava na cara que essa bola ela ia subir. Aí o toque na frente do Quaresma, a abertura é boa. Lá vem o Miguel, errou o passe. E aí vai proporcionar novo contra-ataque para o Bom Sucesso. Denilson é habilidoso. Ainda o Denilson prendeu demais o lance. E o árbitro não deu falta, não. Miguel. Que aproximação de alguém ali, o Miguel. Ninguém aproximou. O Miguel acabou prendendo, deu tempo da zaga do Bom Sucesso voltar. Vladimir. Quaresma, cimando o América para o ataque. Passou pelo Belarmino, foi derrubado. E o árbitro entendeu que não houve falta não, que a disputa de bola foi normal, vamos ver. Quaresma vai para cima. Confesso que estou com o árbitro. Tenho minhas dúvidas. Eu acho que a possibilidade que o jogador do o Quaresma tinha de ir para a linha de fundo com a facilidade, com aquele espaço, ele não ia cair. Eu acho que, sei lá, é complicado. Aí o lançamento do Belarmino. Tentativa na ponta do Kelvin, o autor do gol. O único do jogo é arremesso lateral. Bom Sucesso. Tem pressa o Kelvin, o Bom Sucesso precisa de mais um gol. Denilson faz o corta-luz, Daniel Marins. Tentava ali antes dele a zaga. Rosales. Bate invertendo na direita. Belarmino. Esse aí é o Kelvin. Vai recomeçar lá atrás com o Wallace. Giovani. Felipe Silva. O América tenta apertar, roubar a saída de bola. Não consegue. Emerson. Rosales. Tenta o domínio, vai brigando ali contra a marcação, bota na frente. Ainda Rosales, foi malandro. Tentou o passe, a bola desviada em cima do jogador do América. Bate no Wagner Diniz, escanteio para o Bom Sucesso. Lembrando que temos outra semifinal em andamento. Jogo em Friburgo, no Eduardo Guinle, 0 Friburguense, 0 Goitacás. Aí o escanteio cobrado. Bola fica dominada. Giovani. Cruzamento na grande área. Wagner Diniz foi quem se esticou e o Denilson acabou fazendo a falta, matando o contra-ataque do América. E olha, ver o Luciano Quadros aqui à beira do campo é um show à parte, hein? Ele gesticula, ele mexe com a perna, ele mexe com o braço. Aí mostrando o seu arsenal interpretativo. O técnico do Bom Sucesso. Lá vem o América. Chay. Lembrando que este resultado de 1-0 Bom Sucesso, a vaga ainda é do América.
no jogo, um com o mando de campo do América, dois para o América, um para o Bom Sucesso. E como o América tem também a vantagem dos resultados iguais, o América ainda joga por um empate, ou seja, Bom Sucesso precisa de mais um gol. Wagner Diniz vai para a disputa ali, o Daniel Marins. O árbitro entendeu que houve falta em cima do Lucão, mais uma vez no duelo particular entre ele e o Denilson. Não tem pressa ali o Lucão para cobrar. Bola no peito do Chay. Wagner Diniz, boa devolução para o Chay. Tentou a devolução, a tabelinha mais uma vez com o Wagner Diniz. Aparece o Felipe Silva para tocar por último nessa bola. 31 minutos jogados. Primeiro tempo em Moça Bonita, Zona Oeste do Rio de Janeiro. Um Bom Sucesso, 0 América. Kelvin marcou logo aos 4 minutos de jogo. Aí o lateral cobrado. E mais uma falta. Bocão, o jogo acaba ficando muito faltoso, né? De intermediária em intermediária. Os dois times não conseguem mais criar oportunidades. É porque não tem uma aceleração de passe, como eu falei aqui anteriormente. Movimentação um pouco maior. Tudo bem que o calor é muito forte aqui em Bangu. Mas tem que botar um pouquinho a bola no chão. Os jogadores do meio de campo, principalmente do América, tem que ser mais participativo. O Miguel, o jogador do cabeça pensante desse time, é um articulador. Mas tem que ter um outro jogador. Olha o Denilson de longe pra fora. Pra que não sobrecarregue o Miguel, quer dizer, o Chay, o Kinzel, eles estão muito, muito longe do Miguel pra que possa o Wagner Diniz se aproximar pelo lado direito do campo e ter um pouco mais de infiltração, quer dizer, o Babi muito isolado no ataque, quando a bola bate nele, volta, porque os jogadores, as linhas estão espaçadas e o jogo é muito amarrado. O Friburguense também não consegue pôr essa bola no chão. Tem um pouco mais de qualidade. Olha o Chay, chegou na frente do Rosales. Tenta entrar na grande área. Luta contra a marcação, tirou o cruzamento, foi apertado pelo Rosales. E deu a impressão ali de um toque no braço, hein? Daniel Marins foi embora. Aí parou, prendeu, faz o recuo de bola. Dá tempo o time inteiro do América voltar. Giovani. Esse aí é o Matheus Salgado. Tem o Belarmino livre. Do outro lado ele não viu. Prefere a trama mais curta. Recomeça o jogo. Felipe Silva. Matheus. Denilson. Ótima enfiada de bola. Será que vai chegar? Tentativa do Belarmino. Pedrinho fez bem ali a leitura do lance. Mas o fato é que o Denilson vai se constituindo no principal articulador do time do Bom Sucesso. Concordo com você, Felipe. O Bom Sucesso, quando põe a bola no chão, ele é perigoso. Tem os jogadores do meio de campo têm qualidade. Devolução para o Belarmino. Tenta o cruzamento por baixo. Aparece o Vladimir de qualquer maneira. Rifa a bola, manda pelo alto. Olha a briga ali do Chay com o Babi. O árbitro entende que não houve nada. Fica caído ali o Babi. E aí o América solicita para que o jogo seja interrompido, para que seja atendido o Babi. E o banco do Bom Sucesso reclama uma barbaridade com o árbitro da partida. Reclama porque o Belarmino ficou parado lá no cantinho, lá também caído. Ninguém parou o jogo e agora pararam pro Babi. O árbitro Maurício Machado Júnior contemporiza, conversa ali com o Babi, não autoriza a entrada da maca. Por hora tá tudo bem com o Babi. E o jogo será reiniciado. A posse de bola era do Bom Sucesso e assim vai continuar. Tome lançamento do Emerson. Esse aí chegou no Daniel Marins. Vem ali pela esquerda da área, volta com o Giovani. Tem o Rosales pedindo e ali, ó. Não, prefiro dar a bola para o adversário. Tenta sair ali o Pedrinho. Ele ganha, só que na hora do passe não foi legal, não. E o árbitro
manda voltar ali o lance, porque o Miguel fez falta. Como o Bom Sucesso não levou a vantagem, o árbitro manda voltar a bola para a equipe da Leopoldina. O Bom Sucesso precisa de mais um golzinho, hein? Mesmo com este placar, o América é quem vai avançando para a primeira fase do Estadual 2020. Vantagem para o América. Kinzel é quem se manda. Boa abertura. Lá vem o Araruama. Desce pela direita o América. Cruzamento, a bola carimba na marcação. Aí o Rosales, que é destro, tá quebrando um galho. Lá pela esquerda, sai pro jogo, mas não dá certo não. Denilson vai ali pra dividida. O Lucão faz ali a parede, apenas lateral América. Ali bem pertinho do Luciano Quadros. Técnico do Bom Sucesso. Aí o Chay avançando, a entrada mais forte ali do Felipe Silva, mas o árbitro pegou a falta já nessa chegada aí do Rosales, ó. Foi bem o árbitro, que ele deu a vantagem e depois, consequentemente, ele marcou a falta regressiva. Mas o Chay é um jogador perigoso, que quando tem a bola aos pés, ele é um jogador criativo, que improvisa, que é agudo, que vai pra frente. Já o Araruama, o meio de campo do América, sente muito a ausência do Araruama, porque é bom jogador, mas tem dificuldade, tá muito mais pra marcar hoje do que propriamente pra ajudar no meio de campo. É uma falta para o América cobrar, o Miguel. É quem vai cobrar, Miguel. Mandou a bola na grande área, tem desvio para a defesa do goleiro. Vai bem ali o Caio. O toque de cabeça que foi do Lucão. O árbitro vai mandar voltar. Ele marcou falta, Felipe, porque o jogador do América atrapalhou. Mas, na realidade, não tinha necessidade nenhuma do Caio se desfazer dessa bola com um jogador somente no ataque, que é o jogador Daniel Marins, disputar com quatro grandalhões. Aí o lançamento feito. Sobra de bola do time do América, 15 eu venho trazendo. Aí o Babi. Botou na frente. Tem falta em cima do Kinzel. Amarelo para o Giovani. Segundo cartão amarelo do jogo. Dessa vez para o 8 da equipe do Bom Sucesso. O Bom Sucesso vai vencendo por 1-0. Tem falta o América para cobrar com o Miguel mais uma vez. O Babi fica ali na marca do pênalti, em condição de impedimento. Mas provavelmente ali a jogadinha é ensaiada. Vem a cobrança pelo alto, ajeitada. Tirou parcialmente a zaga, sobra de bola do Pedrinho. Buscou a finta, foi desarmado. Vai ter contra-ataque do Bom Sucesso. A inversão no lado esquerdo para o Denilson. Lá vem Bonsussa. Vai encarar o Wagner, são dois na marcação. Ainda Denilson faz a inversão. Foi bem ali o Quaresma. Sobra de bola do Felipe Silva. Abre o jogo pela direita. Cruzamento do Kelvin, tira a zaga. Volta para ele, Kelvin cruzou. O Belarmino estava lá. Sobra de bola do Bom Sucesso, Daniel Marins. Fintou para o Denilson. Fez o corta-luz e o Luciano Quadros ficou uma fera com o time que não finalizou. Outro erro na saída do América. Lá vem Bom Sucesso pro jogo. Daniel Marins cruzou. Vladimir ia escorregando de novo, mas tirou. Felipe Silva. Sobra do Bom Sucesso. A pancada pro gol, sem direção. Felipe Silva foi quem arriscou camisa número 5.
do Bom Sucesso. Bocão, o Bom Sucesso está mais perto do segundo ou o América do empate? Felipe, eu vou ser bem sincero. O Bom Sucesso, quando põe a bola no chão, ele cria perigo, principalmente nos pés do Denilson. O Denilson, o articulador, o cara que alimenta o ataque, ele faz muito bem essa transição do meio de campo ao ataque. Por mais que seja um jogador pesado e muito calor esteja aqui no campo de Moça Bonita, o Friburguense cria umas situações, o Bom Sucesso cria umas situações de perigo, mas está muito bem postado. O Bom Sucesso só tem dificuldade quando o América, nas bolas paradas, joga essa bola na área. Belarmino. Vem o lançamento pelo alto, o Denilson subiu, tirou a zaga. Ficou caído mais uma vez ali o jogador do América. Aí o jogo fica muito picotado, fica muito parado. Mas é claro que isso também é uma desculpa para dar uma segurada, porque o calor que faz aqui em Bangu, companheiro, a vida dos caras lá embaixo não tá mole também não. Vladimir cobra a falta. O Babi foi para a disputa. Chegou atrasado ali o Matheus, mas levou a melhor. Lançamento feito, Vladimir afasta. Daniel Marins dividiu e ganhou. Matheus. Rosales. Mais uma vez caído um jogador do América. O Kinzel foi quem levou a pior, exatamente pela dividida com o Daniel Marins. E dessa vez foi o próprio árbitro quem solicitou ali a paralisação do jogo. É, mas ninguém vai entrar não. Aliás, filho, estão pegando no meu pé aqui, que eu estou falando do Friburguense direto, mas é Bom Sucesso. Eu tenho um carinho muito grande pelo Friburguense, evidente, mas é claro que é um Bom Sucesso. É que eu estive fazendo o jogo do Friburguense com o Goitacás em Campos, e aí... Ficou na cabeça. E o uniforme também é parecido, vai. Exatamente. Tá bom. Aí o Pedrinho. Belarmino chega ganhando, mas... com falta. E o Belarmino já tem amarelo. É bom dar uma maneirada aí. Ó, vamos ver, ó. Deu aquele piti básico. O Belarmino. Já tem amarelo. Aliás, ô Bocão, o América podia insistir mais com o Pedrinho, né? Exatamente em cima do Belarmino, que já tem cartão. Isso pode ser uma estratégia até para o segundo tempo, né? O Bom Sucesso com essa defesa aí pendurada, quer dizer, não só o Belarmino, nós temos o outro jogador do time. É o número 8. O Giovani. Giovani parece que está pendurado. Também com o cartão amarelo. Mas enfim, eu acho que jogando pelo lado esquerdo, o América poderia criar uma situação de perigo e até de uma marcação menos ativa. Seria um pouco mais passivo o Belarmino na abordagem. Isso facilitaria o Pedrinho no jogo de um contra um. O árbitro agora pegou uma falta, favorecendo o Bom Sucesso. E é mais uma chance para o time da Leopoldina jogar a bola na área, lembrando que é uma semifinal. Quem passar deste confronto já tem vaga garantida na primeira fase do Campeonato Carioca em 2020, no ano que vem. Matheus Salgado é quem cobra a falta para o Bom Sussa. Será autorizado pelo árbitro, vem bola na grande área do América, o Deola fica preocupado, o goleirão. Torcedor do América também apreensivo, 44 do primeiro tempo. Autoriza o árbitro, Matheus Salgado. Mandou a bola em centro, tá livre, o Emerson cabeceia. E o Deola faz a defesa. Não pega em cheio o zagueiro do América. Mais três. Quase o segundo gol do Bom Sucesso. E segundo a Karine Gomes informou, vamos até 48, portanto. O jogo já no intervalo no estádio Eduardo Ginli. Em Friburgo, 0 Friburguense, 0 Goitacás.
Com este resultado, o friburguense vai também confirmando o seu passaporte, vai carimbando a sua vaga. Vai avançando para a primeira fase do estadual. Mais uma entrada mais dura ali em cima do Giovani. Falta já cobrada, o time do Bom Sucesso vai se arriscando. Vai procurando mais um golzinho neste final de primeiro tempo. A enviada de bola era para o Daniel Marins, o Wagner Diniz chega cortando o Chay. Bota a bola no chão, trabalha, tenta sair para o jogo, vai enfileirando aí o Chay. Belo lance, que arrancada bonita do Chay entre as pernas do zagueiro, nada. Ficou reclamando o Chay, queria falta, o árbitro disse nada disso. Rosales, lançamento, Vladimir subiu, tirou. É jogo marcado, é jogo de pegada, é jogo competitivo. Valendo vaga para a primeira fase do estadual em 2020. Reclamação de ambas as partes agora, do Ney, do América, e o Luciano Quadros, do Bom Sucesso. Mas a falta do Chay não existiu e agora existiu a falta do jogador do Bom Sucesso, no jogador do América. Wagner Diniz buscou inversão, pegou mal na bola. Olha o contra-ataque do Bom Sucesso, Denilson acabou dominando mal. Mesmo assim conseguiu enfiada de bola, deu um tapa, botou na frente, lá vem o Kelvin Lucão. Entra ali por baixo para mandar a escanteio. Jogou uma quinta marcha agora o Kelvin, um nitro para dar aquela acelerada e deixou todo mundo na saudade. Se o Bom Sucesso botar um pouquinho essa bola no chão e achar o Pedrinho, que tem velocidade, pega os zagueiros, o Quaresma principalmente, que é um jogador muito ofensivo, pega essa defesa desequilibrada, mesmo que agora o Lucão tenha feito uma cobertura, a leitura é fantástica. Denilson cobra o córner, vem a bola na grande área. Subiu ali a zaga, subiu exatamente o Quaresma para mandar a novo escanteio. Denilson cobra. Vem bola na grande área do América mais uma vez. O árbitro indica que houve aquela parábola na cobrança de falta do Denilson. A bola fez aquela barriguinha por trás do gol. Tiro de meta para o Deola, 47-40. Quem está ligado no nosso jogo é o nosso Leandro Mamute. Fera dos feras também, narrador. Nosso Mamute. Aí o tiro de meta cobrado pelo Deola. E o Maurício Machado, com ele, o Júnior. Aponta o centro do campo, olha. A primeira parte da semifinal já foi. Por enquanto vai dando Bom Sucesso. Um para o Bom Sucesso, zero para o América. Nós vamos até o campo de jogo. A Karine Gomes registra a saída dos jogadores de Bom Sucesso e de América. Karine Gomes. Oi, Felipe, tentar aqui falar com o Kelvin, o autor do gol do Bom Sucesso. Ele está saindo aqui de campo, está ali discutindo ali com o técnico Luciano Quadros. Tentar falar com ele. É um princípio ali de discussão com os jogadores do Bom Sucesso, que vão se dirigindo para o vestiário. E é claro, a Karine Gomes atenta ali à movimentação dos jogadores. Chegando perto do Denilson, a Karine Gomes. Jogador do Bom Sucesso. Fez um bom primeiro tempo. Denilson, faz uma palavrinha aqui rapidinho com a TV Ferge. Estou aqui com o Denilson, Felipe. Bom, Denilson, o Bom Sucesso começou pegado o jogo, marcou o gol logo no início. Agora é começar o segundo tempo no mesmo ritmo para garantir a classificação? Como eu falei ali, continuar o mesmo. Não vacilar, porque se vacilar para o América, a equipe também qualificada não vai vacilar. E a gente procura aproveitar melhor as oportunidades. A gente já teve chance de ampliar, mas por infelicidade do Kelvin ali,
optou por tocar e acabou pegando errado, mas agora eu vi o que o Luciano tem para falar, para no segundo tempo a gente volte com a mesma pegada. Obrigada, Denilson. Denilson falando aí da jogada do Kelvin. Eu volto no segundo tempo com um jogador do América, que a equipe do América toda já foi pro vestiário, Felipe. Muito bem, a Karine Gomes segue acompanhando a movimentação nos bastidores, ali nos vestiários de Bom Sucesso e de América. Jogadores do América já desceram com um pouco mais de pressa para o vestiário. O técnico Ney Barreto foi reclamar com a arbitragem no meio de campo, com o Maurício Machado Coelho Júnior. Houve ali uma série de protestos também por parte do Bom Sucesso, enfim. Isso será assunto agora para o intervalo de jogo. Estou aqui ao lado do Otávio Bocão, nós vamos analisar o que de melhor aconteceu neste primeiro tempo. Lembrando que com esse resultado de 1-0 Bom Sucesso, o América mesmo assim vai carimbando seu passaporte para a primeira fase do Campeonato Estadual do ano que vem. E na outra semifinal, 0 para o Friburguense, 0 também para o Goitacás. O jogo que está sendo realizado no estádio Eduardo Ginli, em Friburgo. Com este resultado, o Friburguense também vai avançando. E é claro, né, fica aquela expectativa, porque acompanhar o futebol carioca é quase da nossa cultura, é coisa das coisas mais charmosas. Todo menino adora ver o campeonato estadual, conferir o seu time, tem aquela rivalidade bacana, sadia, divertida. Afinal de contas, você, meu caro, você já sabe. O futebol do Rio vai muito além dos gramados do Carioca. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Tempo de América, é o que diz a faixa ali do torcedor. O América, torcedor do América está preocupado, está se perguntando, será que a gente volta, será que nós volta ano que vem? Será que nós vamos para a primeira divisão? Sei não, vamos aguardar aí o segundo tempo. O Bom Sucesso já tem inclusive um jogador no trabalho de aquecimento lá do outro lado, preparador físico lá do Bom Sucesso. No trabalho de aquecimento, talvez aí o técnico Luciano Quadros vá fazer alguma troca no intervalo nesse time do Bom Sucesso. Vamos acompanhar o que de melhor aconteceu nesse primeiro tempo. Começando de cara pelo gol, né? A falha do Vladimir. E olha como pega a sobra ali o Kelvin. Vai pra dentro da marcação, faz 1-0. E aí o América tenta se lançar ao ataque. Mas Otávio Bocão não conseguiu incomodar o goleiro Caio do Bom Sucesso, não. O que mais me surpreende nesse time do América hoje é justamente aquém do que se esperava de uma equipe que fez uma campanha maravilhosa, jogando contra um Bom Sucesso também organizado, que foi muito bem em toda a competição também. Mas esperava-se um pouco mais do América. Não sei se é uma estratégia do Ney, mas em termos de nível de exigência do Bom Sucesso, o América foi aquém, porque só criou chances de perigo. Estamos vendo algumas chances de gol do América em bolas paradas. Uma jogada não teve nada de construído, porque não tem o controle do jogo, não tem jogo de aproximação, o jogo apoiado, rifa-se muito a bola, os laterais não apoiam muito. Aliás, o Wagner Diniz, ele não apoia. Quem apoia mais, eu acho que isso aí é uma postura tática do Ney, quem apoia bastante é o Quaresma. Mas aí o Bom Sucesso, ele não se beneficia de uma certa forma de achar o Pedrinho, principalmente o Denilson. Jogadores que estão aquém da expectativa também é o Matheus Salgado, que não se apresenta muito, Giovani, que fazem parte desse meio de campo. Daniel Marins fica um pouco isolado, mas o Pedrinho ainda chega um pouco mais. Pelo lado do América, o Babi totalmente isolado, porque a proposta do jogo do América, ela é um pouco defensiva, mas não sai muito para o jogo. Quando tem a bola, a posse de bola, não abre seus jogadores, principalmente os laterais, para que possa ter uma movimentação de saída de bola acelerada. Não, mas rifa a bola, a segunda bola é do Bom Sucesso, e o Bom Sucesso, quando tem a bola aos seus pés, tem um domínio melhor do jogo. Sabe
onde estão os seus jogadores, tem um jogo de aproximação melhor. O Denilson é o articulador desse time, é muito bom jogador, mas o Bom Sucesso, ele quer o quê? Ele quer pegar essa defesa do América desequilibrada. É uma defesa um pouco pesada, mas que tem uma postura boa. Mas eu acho que está aquém ainda da expectativa o time do América. O Paulo Roberto Campos, ele participa conosco aqui pelo YouTube, está aqui no chat participando conosco, está aqui já dando pitaco dele. Deixa eu ver se o Bocão concorda com o Paulo Roberto. O Ney, técnico do América, tem que colocar o Chay jogando por dentro. Tira o Kinzel e coloca alguém mais rápido pela direita. É a opinião aqui do Paulo Roberto Carneiro Campos. Concorda com ele, ô Bocão? Concordo, porque o Chay é um jogador perigosíssimo. Mas para jogar por dentro, ele tem que ter aproximação de outro jogador, porque ele sozinho não vai conseguir. Ele fez alguma boa jogada aqui, jogando por dentro na infiltração, mas ficou sozinho. Ele vai sempre no mano a mano, mas não tem ninguém para fazer a jogada de 1-2. O Marcelino Rodrigues, perdão, Marcelino está aqui dizendo, o Ney Barreto tem que ver o tic-tac da Espanha e se inspirar para aplicar no América. Olha, a camisa também é rubra. É, a também camisa é vermelhinha. É verdade, tem razão. Mas isso requer muito tempo. Eu gosto muito desse modelo de jogo. Até do próprio... As pessoas podem até me criticar do Fernando Diniz, do Barroca. Isso aí é uma coisa que... Tem que se treinar, tem que ter um tempo para você adquirir, o jogador adquirir esse tipo de modelo de jogo. É claro que aqui no Brasil a cultura espera-se do resultado, então isso é complicado. O tic-tac com o Guardiola foi da escola do Cruyff, então ele só implementou o modelo de jogo dele. Quando os outros times descobriram que era muito difícil enfrentar o tic-tac do Barcelona, fizeram aquelas duas linhas de 5, 4 e de 1 lá isolado dos times e tornou-se tic-tac ainda mais previsível. O Zito está mandando aqui, pedindo um abraço, olha. Manda um abraço para o Delcio e para o Zito. Estamos sempre ligados na TV Ferge. Cesso está aqui torcendo para o Bom Sucesso, o Zito Lima. O Arthur Pereira, claro que o futebol vai muito além dos gramados cariocas. Só quem é carioca entende. É verdade, o Arthur. Só quem é carioca entende. O Vitor de Silveira... Tá aqui mandando, ó, Alana Fontes, torcida do América, em Juiz de Fora, tá aqui participando conosco. O Alexandre tá na torcida aqui pro América. Vamos virar nesse segundo tempo, 3-1 América em cima do Bom Sucesso. A Alice Ribeiro, se o América perder de 2-1, ele passa? Passa sim, Alice, porque o América tem a vantagem de ter a melhor campanha, né, totalizando todas as campanhas na B1, o América tem melhor campanha em relação ao Bom Sucesso. Por isso que o Bom Sucesso precisa de mais um gol. Vai vencendo por 1-0, mas precisa de mais um gol para avançar. Hoje é aniversário do meu afilhado Guilherme, está nos assistindo também. O João Guilherme Mendes faz aniversário também. Joga no Sub-18 basquete do Botafogo com o nosso grande Peri, que é o treinador dele. A galera toda reunida para assistir. Parabéns, João Guilherme Mendes. O nosso subsecretário lá também de Cordeiro, havia falado do secretário, agora chegou o subsecretário também, que é torcedor do Bom Sucesso, o Alexandre. Um abraço a todos, a todo mundo assistindo aí, o Jairo, todo mundo assistindo aí lá em Cordeiro. Um abraço a todos aí, o Beto também. Muita gente assistindo, muita gente participando, mandando as suas mensagens. Olha, tem uma interessante aqui sobre a zaga do América, enquanto a gente vai revendo aí o gol. Olha o Kelvin como invade e o Deola acaba não alcançando. Muita gente participando. Deixa eu só achar aqui a mensagem. O Rubem Tavares. Essa zaga do América gosta de emoção. A zaga do América teve um início nervoso, né, Bocão? É, mas foi uma infelicidade do Vladimir. Escorregou. Mas se vocês perceberem na cobertura do Lucão, por mais que ele não esperasse esse escorregão do companheiro, ele, no primeiro momento, ele hesita em dar o bote. Depois ele tenta ir em diagonal. Se ele vai em diagonal... No primeiro momento ele consegue pegar o jogador Pedrinho no meio do caminho. A gente percebe que ele vai agora de volta. Quando ele volta já é tarde. Se ele vai direto para pegar o Pedrinho no meio do caminho, numa diagonal, ó, a gente repara, ó, ele agora vai e volta. Então se ele pega o jogador no meio do caminho, ele consegue chegar na cobertura. Mas é uma coisa que o jogador vai amadurecendo aos poucos. Isso aí são os atalhos do futebol. Marcelino Rodrigues, Três Rios é América.
O Sérgio Costa está apostando que o América vira o jogo. Olha, audiências mais que qualificadas aqui do Emerson Rocha, mandando um abraço. Também Carlos Eduardo Éboli participando conosco, mandando um abraço bacana. Obrigado aos dois. Grande amigos, grandes dois amigos. Dois grandes amigos. O Ari Matos, olha, o Ari Matos está em Petrolina, está em Pernambuco. Rafael Marques Tenso, torcendo aqui para o Bom Sucesso. O Francisco Fernandes está em Santana de Parnaíba, São Paulo. Vamos lá, Mecão. Fernando José, se o América perder por 3-2, entra? Entra. O Bom Sucesso precisa vencer por 2 gols ou mais de diferença. Gustavo Ribeiro e o Goitacás. Ô, Gustavo, Gustavão, jogo 0-0 no estádio Eduardo Guinle em Friburgo. Com esse resultado, vai avançando o friburguense, que no primeiro jogo em Campos venceu por 2-0. A vantagem do friburguense é muito grande. Freitas André está em Fortaleza. Ô, Fortaleza, que cidade bonita, maravilhosa. Freitas André está torcendo para o América. Bacana. Muitas participações aqui, olha. O Getúlio Correia está de Duque de Caxias. O América vai virar esse jogo. Muito legal. O Xisto de Freitas está assistindo em Manaus. Rapaz, o América torcendo aqui, tem torcida no Brasil inteiro. O Ronaldo Nascimento, torcida Esquadrão Rubro Anil, está apoiando o Bom Sucesso. Olha, muitas participações. Carlos Renato, Campeonato Carioca é melhor que Liga dos Campeões. Está aqui mandando a opinião dele. Muito legal, rapaz, muito legal. Quero agradecer a todos vocês, o Felipe. Cláudio Antunes em Maringá, no Paraná, também. Muito obrigado a todos vocês. O América está voltando e a Karine Gomes está no gramado. Felipe, estou aqui com o Miguel do América. Miguel, gostaria de saber, o América levou, né, o primeiro gol logo no início do primeiro tempo, mas ainda está levando a classificação. Queria saber como vocês vão voltar agora no segundo tempo para parar o Bom Sucesso e chegar ao gol. A gente vai voltar mais forte, né? Porque nosso primeiro tempo foi muito abaixo, foi muito ruim, temos a consciência disso, mas conversamos agora com o Ney, acertamos e vamos voltar mais forte. Mas é aquilo que eu sempre falo, a gente não vai sentar em cima dessa vantagem, a gente vai jogar pra frente, buscando gol. Nosso time é um time que faz bastante gol, não é à toa que a gente tem os dois artilheiros da competição. E a gente vai buscar o gol, que vai nos dar mais uma tranquilidade, mas se acabar 1-0, o acesso é nosso. Isso. Tá aqui a palavra do Miguel Felipe Santos e agora já vai começar o segundo tempo. O time do Bom Sucesso ainda vai voltar, né, para o campo de jogo. Mas, ô Bocão, quero ficar atento aqui ao que disse o Denilson para a Karine Gomes. Vai manter a filosofia de jogo, vai manter um América ofensivo, mas será que naquela reta final de jogo está 1-0, a vaga do América? Cuidado defensivo não vai ter que prevalecer em relação ao ofensivo, não? Eu acho que dentro da estratégia do Ney, com certeza, ele vai melhorar um pouquinho a sua abordagem, né, para a marcação, pressionando o homem da bola, eu acredito, para não dar espaço. Não sei se vale a pena se expor tanto também. Você tem uma carta na manga que é a vantagem de ter ganho o primeiro jogo por 2-1. Então, como o Miguel disse, a possibilidade do América se expor deve ser mínima. Agora, melhorar um pouco mais, ser um time mais competitivo, não dar muito espaço para o time do Bom Sucesso, em que teve algumas oportunidades que pegou o América numa defesa desequilibrada, então não há necessidade de se expor. Você quer subir suas linhas, eu acho ótimo, para tentar o Bom Sucesso rifar essa bola e você ter a posse de bola e o controle do jogo. Mas não necessariamente você pode se expor. Agora, é difícil, que o Bom Sucesso, ele vai ter o momento em que ele vai subir suas linhas e atacar para dar o máximo, quer dizer, o jogo do ano. Substituição. Karine. Saiu camisa 7 do Bom Sucesso, Matheus Salgado, e entrou o 22, Jackson. Autoriza o árbitro Maurício Machado Coelho Júnior, vem comigo. Vamos para o segundo tempo de jogo. Você acompanhando através do Facebook, do YouTube, da TV Ferge. Acompanhando na operadora NET, através dos canais 25 e 525. Valendo vaga na elite, na primeira fase do futebol carioca, na primeira fase do campeonato estadual em 2020. Por enquanto vai dando Bom Sucesso no jogo, mas a América com a vaga. Olha o toque pra dentro, a bola vai cruzando ali toda
a grande área. O Deola faz ali uma saída arrojada, vai ali no limite da grande área para ficar com a posse de bola. Confirmando a troca, saindo o Matheus Salgado, número 7, para a entrada do Jackson, com a número 22. É a primeira troca do Luciano Quadros. Aí a inversão para o lado direito, Chay. Lindo drible do Chay na janelinha do Rosales. Falta marcada a favor do América. Primeiro bom momento para o América no segundo tempo. E o Chay vai continuando dando trabalho. Vai dando ainda mais trabalho para a zaga do Bom Sucesso. Colocados ali para cobrança o Pedrinho e também o Miguel. Cobrança de falta para o América, Pedrinho colocado. Vai cruzar essa bola na área, o 11 do América. Lá vai o Pedrinho, mandou em centro, mandou baixo, tirou a zaga. Voltou para o Miguel. Cruzamento na grande área, a bola passou. A pancada no toque no braço. Opa! Tive a impressão de um desvio no braço do Belarmino. O juizão mandou o jogo seguir. Quaresma pega a sobra. Lá vem o América. Abertura com o Chay. De novo Quaresma. No Chay novamente. Parte para cima na marcação. Chay cruzou, ficou o goleiro. Passou, olha a sobra. Miguel dominou, arriscou pro gol. Mandou para fora. Tiro de meta para o Caio. Pressão total do América. E aí nós vamos rever aquele lance, olha. Cruzamento na grande área. O toque... é, o árbitro entendeu que houve toque no ombro, talvez, do Belarmino. Ou que pelo menos se tocou no braço. Belarmino estava de costas. Que não teria tido a intenção, foi a interpretação do árbitro. Exatamente. E tem um detalhe, ele está caindo, ele está se apoiando, quer dizer, ele está abrindo o braço para se apoiar. Que é normal você estando de costas. Então é interpretativo. Quando não há unanimidade, é interpretativo. Eu daria, você não daria, o outro daria. Então eu acho que ele acertou na não marcação. Primeiro, não por conta disso, mas o Belarmino seria expulso e o América com a possibilidade de fazer o gol. Mas não deixou de marcar por conta disso. Daniel busca a inversão, a bola desviada pelo Denilson. Afasta a zaga do Bom Sucesso com o Emerson. Lateral não tem a menor pressa o Wagner Diniz para fazer a cobrança. Lançamento na direção do Chay. Acabou fazendo a falta o meia do América. A gente já dá para observar também o Bocão. O Jackson, camisa número 22. Lá, agora vai para a disputa de bola. Coladinho ali no Lucão. É uma tentativa aí do Luciano Quadros de deixar o time mais ofensivo? Sem dúvida nenhuma. Porque no primeiro tempo nós tínhamos o Daniel Marins muito isolado. Quer dizer, não totalmente isolado, mas... ele agora aproximou ainda mais o jogador de área. Olha a arrancada do Chay. Faz o drible. O toque no meio é bom. Domina Miguel. Clareou no Pedrinho. Dominou, engatilhou. Só que aí na hora do passe, cochilou o Pedrinho. Bola tirada de qualquer maneira. O Vladimir vai fazer ali a proteção. A posse de bola é mais uma vez no América. E você siga participando conosco, hein? Você que está aí acompanhando no YouTube, deixa a sua participação. A gente vai registrando a sua participação neste dia de jogo importante para a América e Bom Sucesso. E o segundo tempo já está em andamento também no estádio Eduardo Guinle em Friburgo. Com a outra semifinal entre Goitacás e Friburguense. Friburguense e Goitacás. Chay. Lá vem a América. Ótima inversão. Dá no Pedrinho. Lá vem o Pedrinho, botou no chão, arriscou o chute, o goleiro largou. Aparece ali o Rosales para fazer o corte. O América ensaia uma pressão. Mais uma vez a ótima jogada do Pedrinho. E o Caio bateu roupa.
Babi na disputa. Último toque do jogador do Bom Sucesso, último toque do Wallace. Lateral cobrado, Belarmino. Subiu, tirou de cabeça, Giovani tenta sair para o contra-ataque. Sai mal ali o Bom Sucesso. Kinzel com o Chay, adiantou demais, Rosales tirou. E aí a posse de bola é do Bom Sucesso, que dá aquela tranquilizada, diminui o ritmo e procura o lançamento na direção do Jackson. Tentou domínio, adiantou demais. Deola sai do gol, faz a defesa. Qual principal modificação você vê até agora no ritmo das duas equipes nesse segundo tempo, Bocão? Eu acho que as ações agora são... o América está tomando as rédeas do jogo. O América, mesmo que tenha a vantagem, né, não tenha a necessidade ainda de ter que fazer algum gol, pode fazer, é claro, teve até duas chances já, mas eu vejo um friburguense com uma estratégia nesse primeiro momento, aí uma falta perigosa e cartão. Já tem amarelo Belarmino. Expulso. Expulso Belarmino. E aí o Bom Sucesso, que já tem aí a missão de fazer mais um gol no jogo, vai ter que cumprir essa missão jogando com homem a menos. Mais uma vez o Pedrinho dá uma chaleira ali pra cima do Belarmino, que no entender do árbitro fez a falta. Concorda, Bocão? Concordo. Eu acho até, mesmo que o jogador do América tenha ido pra cima, deixado o corpo pra cima do Belarmino, mas aí é uma coisa de inteligência, de jogador, de malicioso, ó. Ele sabendo que vai perder, ele deixa a perna e aproveita também. A perna direita do jogador, Pedrinho, bate no Belarmino e aproveita pra expulsar. Agora, quem tinha que ter visto isso no intervalo era o Luciano Quadros. Já está pendurado, não volta com ele. Até porque eu preciso de um outro jogador para me dar um pouco mais de opções ofensivas. Eu jogo não preciso nem botar um lateral com as mesmas características. Posso botar um jogador de meio de campo e fazer ele vir pro lado direito do campo. Mas não, deixou Belarmino, agora a situação complica ainda mais. Vai jogar com um homem a menos o Bom Sucesso até o final e precisa de mais um gol. Felipe, o Belarmino, ele saiu direto pro vestiário, não falou com ninguém no banco de reservas, não falou também com o Luciano Quadros, saiu reclamando bastante direto pro vestiário. Aí a subida do América. Boa devolução pro Wagner Diniz, vai no fundo, cruza, carimba no zagueiro. Desvia no Emerson. E aí o Bom Sucesso tenta se organizar, tenta sair pro jogo. Carrinho do Miguel por baixo. É novo arremesso lateral para o Bom Sucesso. E agora tem que observar como vai rearrumar o time com um meia menos. O Luciano Quadros, me parece que o Kelvin é quem está fazendo ali o corredor no lugar do Belarmino. Mas estou com o Bocão, viu? Isso aí o Luciano Quadros devia ter percebido, ter feito alteração no intervalo. Até porque nós falávamos no início, no primeiro tempo, sobre a possibilidade da estratégia do Ney de jogar com o Pedrinho mais agudo aqui, para justamente no jogo individual de um contra um, tentar fazer com que o Belarmino tenha uma abordagem excessiva. Foi o que aconteceu. Nesse primeiro momento do segundo tempo aconteceu isso, foi expulso. Agora o Bom Sucesso tem essa chance. Tem a chance na cobrança do escanteio. Autoriza o árbitro, mandou em centro, Deola ficou. E o Vladimir é quem desvia. Só que ele marcou a falta de ataque, vamos ver, ó. Teria tido um empurrão ali do Emerson. O Mauro B está aqui participando conosco pelo YouTube, pelo canal da TV Ferj. Está nos Estados Unidos. Olha aí, bacana, hein? Torcendo para o Friburguense. Vamos, Frisão. Tá 0-0. O jogo lá no estádio Eduardo Guinle. Lá em Friburgo. E você mande a sua participação também, hein? Deixe aqui na medida do possível, nós vamos registrando.
Aí a tentativa mais uma vez do time do Bom Sucesso. Bola era pro Jackson. Vladimir chegou e chutou tudo, hein? Pra ganhar a porca do dia. Vai pra cobrança ali o Kelvin, o autor do gol do jogo. Que agora vai ali quebrando um galho de lateral direito. Arremesso lateral Bom Sucesso. Kelvin joga para o centro. Sobe a zaga, tira. Miguel vai tentar puxar o contra-ataque. Domina o Chay. Se manda, devolve no Miguel. A trama pode ser boa para o América. Miguel acelera o jogo. Bom passe na direção do Pedrinho. Lá vem o América. Pedrinho rolou. Chay. A pancada para o gol. Levou perigo. Ótima puxada de contra-ataque do América. E essa bola é ótima de pegar, essa bola é excelente, com a qualidade do Chay, ele só podia tirar um pouquinho a velocidade da bola. Mas agora o América vai ter o controle do jogo, tem que ter um jogo a menos, não há necessidade de rifar essa bola. Abre o campo, Fernando Diniz lá, agora jogo apoiado, com o jogador do meio de campo ali sozinho, que é o número 5, Araruama, que quase não se falou no Araruama durante todo o jogo. E agora vai ter a possibilidade de acertar aí a qualidade do passe, ter as assistências. Vai ter o controle do jogo América agora. Tentativa de antecipação ali do Kelvin. O árbitro entendeu que Pedrinho acabou fazendo a falta. Já cobrada pelo time do Bom Sucesso. Emerson Rosales domina, vem na contramão, prefere voltar. A jogada lá atrás para o Caio. E que missão do Bom Sucesso, hein? Jogando agora com um homem a menos, precisa fazer mais um gol. O América vai se segurando, vai se apoiando no resultado. Este resultado vai classificando o América para a primeira fase do estadual em 2020. Lançamento longo do Wallace, para ninguém. Subiu ali o Quaresma para fazer o corte. Lateral cobrado. Lá vem Bom Sucesso. Marins. Wagner Diniz tira. Rebote é do Kinzel. Babi. Inversão ruim do Babi. Vai correr atrás dela o Emerson. Domina, evita sair do zagueiro. Cruz, ela carimba na marcação. Mais um arremesso lateral para o Bom Sucesso. Valente o Bom Sucesso. Tem um homem a menos, mas vai se jogando no ataque. Giovani. Lançamento para ninguém. O Deola faz a defesa e repõe o América para o jogo. Daniel. Quase que a bola escapuliu ali do Daniel. Araruama foi ali no socorro. Mas a falta já havia sido marcada. Fica sentindo ali o Daniel. Falta cobrada. Araruama, aí o Lucão, desce mais uma vez, o América joga com um homem a mais, Wagner Diniz, Chay, Kinzel, de novo Kinzel, Daniel, Wagner Diniz, procurava a jogada pela ponta com o Chay. Apareceu bem ali a zaga do Bom Sucesso para afastar mais uma vez. Wagner Diniz repõe. O América procura o jogo mais cadenciado. Procura trabalhar a bola, tem um homem a mais. Tem também a vantagem no resultado. Mas é isso que eu falo, o Felipe. O Bom Sucesso montou duas linhas, quer dizer, 4-4-1, joga num 4-4-1, então bem recuado, quando o América tem essa posse de bola no terço do campo. Então não tem jogo de entrelinhas, o América tem que fazer girar essa bola o tempo todo, fazer o tempo passar, mas sempre com seus laterais abertos. O Bom Sucesso, ele não vai atacar, ele só vai atacar quando o América perder a bola. A qualidade do passe tem que ser muito melhor agora, o nível de exigência para a qualidade de passe, ela é maior. Então você tem que ter um pouco mais de cautela, de concentração para acertar esse espaço e não dar bola para o Bom Sucesso. Kelvin
É o Bom Sucesso que vai tentando atacar do jeito que pode. Ainda o Kelvin. Bola retomada pelo América. Miguel. Quaresma. Tá aberto o Pedrinho. Bola para ele aqui pelo corredor de esquerda. A enfiada de bola para o Babi. Abriu no Chay, o Kinzel passou, Chay prendeu, mais um drible, por elevação, o Pedrinho tá cara a cara com o goleiro! Gol! É do América! Pedrinho! Para deixar tudo igual após uma linda trama ofensiva do América. Tudo começa com o Quaresma. O Pedrinho começa o lance pelo lado esquerdo. Vira o jogo. O Chay vai enfileirando geral e depois só dá essa belíssima assistência para o Pedrinho. Tudo igual em Moça Bonita. Um para o Bom Sucesso, um também para o América. Pedrinho. Tudo igual e o América vai ficando mais perto da vaga para a primeira fase do estadual em 2020. Otávio Bocão. É, tudo começou com dois erros de passe aqui no ataque, nas ações ofensivas do Bom Sucesso, do Kelvin. Errou dois passes, reclamou com o juiz de toque de mão, que eu acho que não existiu. Depois a roubada de bola do Quaresma, que tocou o Pedrinho. Pedrinho foi embora, acelerou, quer dizer, girou essa bola rápida para o Chay. O Chay deixou dois, três jogadores na marcação e deu um passe maravilhoso para o Pedrinho decretar, a princípio, uma América na próxima fase aí. E, consequentemente, tendo uma boa atuação aí nesse segundo tempo, principalmente por causa da saída do Belamino. Com a expulsão, né? Bota na frente ali o Miguel. Tem falta. Ih, rapaz, desentendimento ali. Provocações de parte a parte e tem gol. Daqui a pouquinho a gente confirma o gol. Deixa só a gente conferir aqui primeiro. O que vai dar essa confusão toda aí que começou ali entre o Giovani e o Miguel? O Giovani já tem cartão. O Miguel ainda não. Mas vamos ver qual será a postura do árbitro Maurício Machado Coelho Júnior. E o Ney Barreto já está até fora da área técnica. Tenta dar uma acalmada ali no Miguel. É, na realidade, o primeiro momento, o Giovani faz a falta e deixa o braço no rosto do Miguel. E o Miguel levanta e o Giovani vai para cima dele. Teria que adverti-los, né? Os dois jogadores aí, tanto o Miguel quanto o Giovani. Só que o Giovani já tem cartão amarelo. Pelo visto, ficou só no papo o árbitro da partida. E agora sim, vamos confirmar, né? Placar. Jogo em andamento no estádio Eduardo Guinho. O Friburguense sai na frente. Então, um para o Friburguense, 0 para o Goitacás. Gol do Friburguense. Com este resultado, o placar agregado deste confronto vai ficando 3-0 para o Friburguense, encaminhando aí com sobras a vaga para a primeira fase do Campeonato Carioca de 2020. Uma tarde feliz aí pra galera lá em Friburgo. Aí a enfiada de bola na frente, o Bom Sucesso não desiste. Último toque em cima do Rosales. É lateral América. Vale lembrar, Felipe, e telespectadores, que o 13º gol do artilheiro da competição, o Pedrinho, jogador do América, se consolidando aí como artilheiro da competição. Muito bem lembrado pelo Bocão. Vai fazendo um campeonato excelente o Pedrinho. O Mendel Finkelman tá na Flórida, rapaz, tá nos Estados Unidos. Tá acompanhando aqui, olha, golaço do América. Bacana, obrigado aí pela participação. Temos aí a paradinha para hidratação, paradinha técnica, que é importante. E aí também mais uma chance para Ney Barreto e Luciano Quadros fazerem as suas orientações ali com os jogadores. Você está acompanhando aqui pela TV Ferdi as emoções de América e Bom Sucesso. Você sabe, o futebol do Rio vai muito além dos gramados do Carioca.
Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. E o Jairo Capistrano tá aqui falando, vamos virar sangue. Que era a virada do América. O Mário Henrique participando conosco. Marcelo Borges, está aqui, América! Todo mundo comemorando o gol do América. Por enquanto temos aí América e Friburguense no próximo confronto. E tá muita gente aqui querendo a virada do América. Muito obrigado a você que está aí participando conosco. Continue mandando a sua letra, a sua participação. Enquanto a gente revê o gol, olha. Aliás, melhores momentos, né, desse segundo tempo até agora. E o América tentando, claro, se aproveitar da vantagem que tem com o homem a mais. Agora sim o gol. Olha a jogada do Chay. E a pancada do Pedrinho. Essa aí merece replay. Jogadaça do Chay. E os dois times já voltando. Bocão, pro Bom Sucesso agora, o Bom Sucesso volta a precisar de dois gols. Com homem a menos, missão fica mais dificultada. Você tem que arriscar tudo. Falta pouco tempo. A história do ano para ser contada do Bom Sucesso, ela depende desses minutos finais aí que agora vão acontecer, que vai acontecer. Mas o time do Bom Sucesso agora, ele tem que subir suas linhas. Botar, ele tem que tirar um volante, um outro jogador, se expor. Não tem o que fazer. Tomar de 3, tomar de 2, tomar de 4. Tentar o gol. Precisa de 2 gols para classificação. É uma situação bem difícil, bem complicada. O Ricardinho já está ali na linha lateral. Vem aí mais uma troca na equipe do Bom Sucesso. Ricardinho, que é lateral esquerdo. O jogo já reiniciado. Daqui a pouquinho só teremos a troca no Bom Sucesso. Kinzel tenta enfiada de bola, o corte feito. É arremesso manual mais uma vez pro Bom Sucesso. Lateral cobrado, Felipe Silva busca a finta, desarmado. O árbitro entende que o desarme foi ilegal, portanto falta marcada a favor do Bom Sucesso. E agora, companheiro, toda chance que o Bom Sucesso tiver, vai querer jogar essa bola na área. E é o que vai acontecer ali pelo andar da carruagem. Substituição. Karine. Vai sair o número 9, Daniel Marins, para a entrada do camisa 16, Ricardinho. É o Daniel Marins, está levando ali a mão na parte posterior da coxa esquerda, vai ali sentindo um pouquinho o camisa número 9, que vai deixando o campo de jogo lá pela linha de fundo, ali atrás da meta do Deola. Tira o atacante, Daniel Marins, para a entrada do Ricardinho, que é lateral esquerdo. Portanto, a segunda troca feita na equipe do Bom Sucesso. E só atualizando aqui a informação, nós já confirmamos que o Friburguense vai vencendo o Goitacás por 1-0. Para informar o autor do gol, Raniel cobrando pênalti. 1 para o Friburguense, 0 para o Goitacás, portanto. É falta para o Bom Sucesso cobrar na grande área. Na bola parada, o Bom Sucesso tenta pressionar. Olha, ajeitada para dentro, tira dali o Babi. Dando uma de zagueiro ali o centroavante do América. Wagner Diniz, apertado ali pela marcação do Jackson. Tenta sair para o jogo. Giovani busca ali o contra-ataque. Melhor para o América, Miguel. Atropelaram ali o Miguel. E aí a falta marcada. Exatamente do Giovani. Parece que os dois fizeram as pazes em relação ao lance anterior. Vai dando América com este resultado. O América venceu o jogo de ida
2-1 jogando em Saquarema no estádio Alcir Rezende. E o América vai ficando com a vaga para a primeira fase do estadual do Rio no ano que vem. Olha o Pedrinho. Ganhou do Rosales. Rosales agora voltando à sua posição original. Rosales, portanto, voltando para a lateral direita. Aí o arremesso manual cobrado, tem desvio. Vai sobrar lá atrás com o Vladimir. Miguel. De novo o Vladimir. Inversão para a direita, o Chay. Vai correr ali para evitar a saída de bola, mas não consegue. Ricardinho. Tira de cabeça ali o Wagner Diniz, ela volta para o Ricardinho. Acabou de entrar, está com um botijão de gás, está cheinho. Tentativa do cruzamento era para o Jackson. Mergulhou ali o Lucão para fazer o corte mais uma vez. Novo arremesso cobrado, bom sucesso, não desiste. Vai para cima, vai para o ataque, enfiada de bola na esquerda. Domina o Ricardinho, encara a marcação. Volta o jogo com o Giovani. Não consegue ali sair daquele lado esquerdo o Bonsussa. E aí o Ricardinho acaba desarmado. Babi. Tentou a puxada ali de contra-ataque, saiu com bola e tudo. E daqui a pouquinho vai mexer também o América. Pela primeira vez, o Robinho já colocado aqui na linha lateral. Kinzel. Toma enfiada de bola na frente para a velocidade do Pedrinho, mas essa aí foi forte demais. E o Luciano Quadros paga uma geral para o Denilson. É, mas o Kinzel também nesse passe agora foi bem displicente. Tava sozinho, ninguém marcando ele. Um passe que era possibilidade de um contra-ataque para pegar a defesa toda do Bom Sucesso, desequilibrada, não conseguiu. Mexeu. Troca. Saiu camisa 14, Chay, para a entrada do 22, Robinho. Aí o Robinho colocado ali na linha lateral. E o Chay vai mancando. É um dos principais nomes do jogo, na sua opinião, Bocão, o Chay? É, já que o coletivo do América não funcionou, vinha funcionando bem, eu acho que o Chay foi o melhor jogador do América, o mais produtivo, o mais participativo, junto com o Pedrinho, é claro, que fez o gol, mas não pelo gol, mas por ser um jogador imprevisível, um jogador que vai, é ousado e é criativo. Então acho que destaque aí pro Chay e também pro Pedrinho. Aí o lateral cobrado, Araruama, Kinzel. Se mexe ali o Miguel, vem buscar o jogo, 10 do América. Opa, e aí tem entrada mais dura. Em cima do Miguel, cartão amarelo para o Kelvin. Mais um cartão amarelo para jogadores do Bom Sucesso. 26 minutos jogados, 1 América, 1 Bom Sucesso. Este placar vai classificando o América para a primeira fase do estadual do Rio. Miguel, inversão pelo comando, se esticou ali o 15, dominou, ganhou, tocou. Olha o Pedrinho, trouxe para a direita, recuou, Babi demorou, caiu, não foi nada, queria falta. O árbitro disse, nada disso, vamos para o jogo. Ricardinho, uma furada agora ali o 15. Quaresma, recuo de bola até o Miguel. O Miguel bota a bola para fora porque o Babi, mais uma vez, tá contando quantas vezes o Babi caiu até agora na partida, Bocão? Ah, impressionante como cai, é impressionante, não sei nem se foi falta, mas toda hora ele cai, ele fica aquele jogo mastigado. É, mas o América agora vai sofrer uma pequena pressão do time do Friburguense, tem que saber ter o controle do jogo. A gente fala sempre do jogo apoiado, para não estar muito espaçado, porque o Bom Sucesso, o Friburguense ficou na minha cabeça, é impressionante, até porque fez 1-0 lá, o Friburguense praticamente classificado também lá em Friburgo. O Bom Sucesso agora ele vai se expor, ele vai subir suas linhas, vai melhorar um pouquinho a substituição agora, não foi da que queria fazer o Luciano Quadros, porque
o jogador número 9 que saiu, o Daniel Marins, ele era um jogador de área. Então ele saiu por contusão. Aí você tira um jogador de área para botar um lateral. Quer dizer, a sua estratégia vai toda por água abaixo. Mas eu acho que o Friburguense, o Bom Sucesso, perdão, mais uma vez, eu acho que o Bom Sucesso tem a possibilidade agora de encostar um pouquinho mais nas suas linhas ali, mais menos espaçadas, mesmo que esteja com um a menos. Felipe. Karine. O Luciano Quadros fez agora a sua última substituição. Saiu camisa 5, Felipe Silva, para a entrada do 21, Maiquinho. Saiu, portanto, Felipe Silva e entrou Maiquinho. Maiquinho com a 21, já no gramado, na vaga do Felipe Silva. Aí o toque mais atrás, teve ali a disputa entre o Miguel e o Wallace. Valeu a disputa, o Bom Sucesso tenta sair para o contra-ataque, mas lançamento para o Jackson foi muito ruim. O Babi está do lado de fora, não, já está do lado de dentro. Autorizou o retorno dele, o árbitro da partida, ao Maurício Machado Coelho Júnior. Sobra de bola do América. Aí a entrada mais forte ali em cima do Robinho. E o América vai cozinhando o jogo, vai jogando com o regulamento debaixo do braço. Venceu a primeira, vai empatando a segunda. Miguel cobra, bate invertendo. Babi tentou uma matada ali de efeito, fez uma graça. Wagner Diniz. Robinho. Troca passes o América. Esse aí é o Araruama. Miguel. Ótima enfiada, não foi não. Parou bem ali no Emerson, que fez o corte pelo Bom Sucesso. Olha a retomada ali do Quaresma. Ih, rapaz, mais uma confusão ali. O Kelvin já tem cartão e o Quaresma ganha o dele pelo lado do América. Denilson. Deu uma apagadinha o Denilson no segundo tempo. Kelvin. Mais uma entrada ali mais forte. O Miguel, para variar, tá ali reclamando com o árbitro. O ânimo começa a ficar quente de novo. Tem falta para cobrar o Bom Sucesso. Bom Sucesso tenta na bola parada um segundo gol. Confirmando o cartão amarelo pro Quaresma. É, e o Denilson deixou ali, o jogador do Bom Sucesso, deixou o cotovelo no Miguel, hein? Também percebi. Confesso que também vi. O árbitro não viu. Ou pelo menos fez que não viu. E é o Denilson quem cobra a falta. Vem bola na grande área. Mandou em centro, fechada na segunda trave. Tem desvio para dentro, mas não o suficiente para devolver a bola para a grande área. Tiro de meta para o Deola. Público e renda. Vamos lá. É, 318... ingressos comercializados, portanto, público pagante, 318 torcedores. Público presente, 518. E renda, R$ 4.220. Números do jogo com a Karine Gomes. Toque de cabeça do Rosales. Ela volta para o Bom Sucesso. Aparece aí o Vladimir, comemora o corte. Bom, para dar uma moral, né? Já que no gol do Bom Sussa, o Vladimir falhou feio. Quaresma manda pro alto. Babi dá uma dominada, mais uma de efeito. Clareia o jogo para a subida do Wagner Diniz. Aí não tem pressa. Recomeça o América, o jogo pelo meio. Araruama dá um tapa bonito na direção do Miguel. Lá vem o América, tem o Pedrinho pedindo, a bola é para ele. Coloca na frente, o Pedrinho cruzou. Apareceu ali o Ricardinho para fazer bem o corte. Tenta sair para o jogo ali o Bom Sucesso, mais um corte feito. Aparece bem na antecipação ali o Araruama. Joga com um homem a mais, o América tenta fazer prevalecer essa vantagem numérica. Eu queria desde já parabenizar o treinador do Bom Sucesso, que continua jogando junto com o seu time. Mesmo com um jogador a menos, ele está ali no super participativo, vibrante, com o time do Bom Sucesso, jogando com os seus jogadores. Quer dizer, muito legal isso, essa interação aí do treinador Luciano Quadros com os jogadores do Bom Sucesso. E aí o Luciano Quadros,
No detalhe aí, o técnico do Bom Sucesso, campeão da Copa Rio, o Luciano Quadros. E com certeza aquele primeiro jogo lá em Bacaxá vai doer muito pro treinador do Bom Sucesso pela forma como o time perdeu. Olha o Bom Sucesso, a pancada pro gol, para levar perigo. A meta do Deola. Chute do Giovani. Olha, tem algum integrante ali no banco de reservas do América que tá... Ó, ele apontou, deu um cartão amarelo para alguém lá no banco de reservas do América. Enquanto nós vamos ter aí o atendimento ao goleiro Deola. É a cultura universal dos goleiros. Ele não fez nenhuma defesa. Normalmente o goleiro, quando faz uma defesa, ele cai no chão. Mas aí o Deola agora vai para esfriar o jogo, porque não teve nada que pudesse fazer com que ele caísse no chão. Até porque o Friburguense, o Bom Sucesso, quase não ataca. E eu vou te falar uma coisa. O Bom Sucesso, nesse exato momento do jogo, teve a melhor oportunidade do jogo agora com o Giovani. O Giovani, ele ficou praticamente de frente com o gol e teve chance de virar o jogo. Quer dizer, de virar o jogo do Bom Sucesso não, mas de fazer o segundo jogo, o gol pro time do Bom Sucesso. Felipe. Karine. O cartão foi pro treinador de goleiros, o Henrique, que estava aqui reclamando bastante no banco de reservas e acabou levando o cartão. Muito bem. O Moisés Júnior participa conosco aqui pelo YouTube. O Robinho do América está jogando? Tá sim, Moisés. Entrou agora no segundo tempo. O Osnilton Souza participando conosco. A Vânia participando conosco. Rodrigo André Pereira. Mário Henrique. Olha, o Eliel Souza está em Itaguaí. Está apostando na virada do América. Está dizendo que vai dar 2-1 para o América. Muito bacana todas as participações que vão chegando para a gente aqui através do YouTube. Nós estamos no YouTube, no Facebook, nos canais 25 e 525 da Operadora NET, na TV Max. Passou ali o Pedrinho da primeira, mas não da segunda. Foi atropelado ali pelo Maiquinho, que entrou há pouco. No time do Bom Sucesso, tem falta o América. Miguel é quem está colocado ali para fazer a cobrança. Já cobraram a falta, o América vai deixando o relógio andar. Pedrinho vai para cima do Kelvin. Acaba saindo com bola e tudo. Tem cartão amarelo pro Pedrinho. E nós temos um torcedor ilustre na nossa audiência, que é o nosso grande Alex Escobar. Grande americano, grande abraço, Alex Escobar, vendo essa partida aí entre Bom Sucesso e América. Ele que é fanático pelo nosso América. Pelo Mecão. Grande Mecão. Um abraço pro Escobar, deve estar feliz com o resultado. Rosales. Lançamento na frente, aparece ali bem para fazer o corte à zaga. Apareceu bem ali o Vladimir. O Bom Sucesso vai se segurando, vai tentando chegar ao seu golzinho. Joga com um homem a menos. Temos duas bolas no campo de jogo. O árbitro agora vai tirar uma. É, não pode virar as costas para o jogo, não. A enfiada de bola na frente, passagem foi do Ricardinho. Mas a bola foi muito longa, é tiro de meta apenas para o Deola. 36 minutos, vamos nos encaminhando para o final da partida. Este resultado vai carimbando o América na primeira fase do estadual em 2020. Aí o corte feito pelo Araruama. Babi domina, bota no chão. Ainda o Babi vai carregando sozinho, tem o Pedrinho pedindo, ele vai prendendo. Tá meio cedo para fazer, né, para prender jogada na linha de fundo. Tá meio cedo para isso. Não só por isso. Não só por isso. Os jogadores do Bom Sucesso têm um jogador a menos. Estão respeitando o time do América, que tem uma melhor campanha. Então acho que o América tem que também preservar esse
essa cultura também, né, de que o jogador do Bom Sucesso tem um jogador a menos. Se o Bom Sucesso ele vai para cima e tenta fazer o gol, ótimo, mas não tem mais perna para isso. Então o América agora tem que ter o controle do jogo, mas sem desrespeitar. Não é o caso. Eu acho que o América está fazendo agora um segundo tempo, principalmente depois da expulsão do Belarmino, facilitou ainda mais e o Bom Sucesso se prejudicou por conta, talvez, da estratégia errada do treinador de não ter tirado o Belarmino no intervalo. Aí a falta cobrada, o América vai levar a bola lá para a bandeirinha de escanteio. E aí o Kelvin foi malandro, chutou em cima do Miguel e fica com o tiro de meta. Bom, tá meio cedo para levar a bola para escanteio, essas coisas. E aí a troca no time do América, vai sair o Pedrinho. Acho que essa altura do campeonato o Ney Barreto tá mais do que satisfeito com o resultado. O Carlos Alberto já está ali na linha lateral com a número 13. Será a próxima troca no América. É isso, Felipe. Saiu o Pedrinho, autor do gol, para a entrada do Carlos Alberto, camisa 13, zagueiro. Muito aplaudido pela torcida do América, o Pedrinho. E o Carlos Alberto já entrou, portanto, no time do América. Já faz ali o primeiro corte. O América vai dar aquela reforçada básica na marcação. E aí aquela história, né, Bocão? Aquilo que nós falávamos no início do segundo tempo. 39, tá 1-1. O Ney Barreto já parte para botar o regulamento aqui debaixo da casinha. E deu, né? Que é o certo, faz parte do contexto. Se você tem isso para usufruir, que o faça. E outra coisa, eu tiraria o Miguel, jogador do América. Está muito já fixado pelos jogadores do visado, do Bom Sucesso. Né? Visado pelos jogadores do Bom Sucesso e já pode ter uma confusão. Isso não pode acontecer. Aí a bola colocada ali pela direita do campo. Domina Rosales. A enfiada de bola. Vai na frente. Tentativa da com o Denilson. A zaga do América afasta. Tem contra-ataque. Lá vem a América. Se manda pro ataque o América com o Robinho. Tem o Babi pedindo. Robinho prendeu. Tem o Miguel. Prefere soltar no Quaresma. Cabe o chute. Ainda Quaresma. Preferiu de lado com o Miguel. Domina. Vai à esquerda da grande área. Ainda Miguel. Mais um drible. Cruzou. A cabeçada pro gol. Sensacional. Sensacional o Caio. Linda cabeçada do Robinho. Caio manda escanteio. Belíssima defesa do Caio, goleiro do Bom Sucesso. Aliás, foi a defesa do jogo. E o Robinho, que entrou muito bem aí, da grande jogada do Miguel, que já podia ter saído, como nós falamos anteriormente. Está muito visado, já podia tirar o Ney e o Miguel, né? É escanteio para o América, o Miguel ainda busca a virada. Miguel cobra escanteio, bola fechada nas mãos do goleiro Caio. Tem pressa, o Bom Sucesso precisa de mais dois gols, mas joga com um homem a menos. O Belarmino foi expulso, lateral direito, no início do segundo tempo. Maiquinho, 41 jogados na etapa final. Valente o Bom Sucesso, mas vai dando América. Aí o Miguel tenta dar um tapa na frente. Ganhou a segunda, mas aí acabou adiantando demais. É apenas arremesso para o Bom Sucesso. E agora mais uma troca, a última na equipe do América. Vai sair o Babi com a número 9. Vai sair o Babi. Então, só confirmando a alteração, saiu o Babi com o número 9, o 20, Daniel, já está no gramado. Lançamento para o Kelvin, tentativa do Bom Sucesso, a bola é boa, ajeitou, dá para bater, o Maiquinho foi travado pela zaga. Ricardinho pega a sobra, cruza, também aparece ali o Robinho. Carrinho ali do Wagner Diniz para tentar evitar o escanteio, não consegue. É canto, bola, Bom Sucesso. Olha, jogo encerrado no estádio Eduardo Guinle, hein? Jogo encerrado no estádio Eduardo Guinle. 1 para o Friburguense, 0 para o Goitacazes. O Friburguense está na primeira fase do futebol carioca em 2020. Aqui tem escanteio. Subiu o Carlos Alberto, tirou.
Sobra de bola é do Bonsussa. Daí, Rosales para a defesa do Deola. Foi bem agora o lateral do América. Aliás, perdão, lateral do Bom Sucesso. Quem se manda agora é o América, com o Robinho. Adiantou demais, apareceu o Wallace. Foi bem na cobertura. Então, ó, o Friburguense já com a vaga na primeira fase do Estadual 2020 assegurada. Olha o calcanhar, linda a bola. Olha o Bom Sucesso, a pancada, Deola largou. E o Quaresma é quem aparece para colocar a escanteio. Linda a chegada do Bom Sucesso, mesmo com um homem a menos. Valente o time da Leopoldina, não desiste. Mais uma vez a bela intervenção do Deola. Aí escanteio cobrado, Kelvin. Carlos Alberto subiu, tirou. Giovani pega a sobra. Lá vem Bonsussa, tome bola na área, passou Quaresma. Domina, bota no chão e já aciona o Miguel. Olha, o Miguel foi ali. Ih, rapaz, o Miguel deixou a perna ali meio sem bola. É aquilo que o Otávio Bocão vem falando. Miguel tá ali esquentado. Não tem necessidade disso não, viu, Miguel? Joga a bola, você sabe. Daniel dá o corpo ali pra trombada, não houve absolutamente nada. Mas quem tem que ver isso é o Ney. Ney, tira o jogador número 10. Ele tá sendo visado, já ele vai revidar. Já fez as três, né? Já fez as três, exatamente, agora não tem como mais. Olha, mais uma vez foi com o cotovelo aberto ali o Miguel. Denilson. E aí cabe também ao Ney Barreto pedir calma pro seu jogador. Ricardinho domina, são os instantes finais em Moça Bonita. Vai dando América com este resultado. A inversão feita, Quaresma. Subiu, tirou. Este resultado vai classificando o América, vai avançando o América para figurar na primeira fase do Campeonato Carioca em 2020. O América venceu o primeiro jogo por 2-1, jogando em Bacaxá no estádio Alcir Resende. Vai empatando com o Bom Sucesso por 1-1. E é claro, vai enfrentar o Friburguense na fase seguinte, na decisão. Mas é claro, a grande vitória é sem dúvida nenhuma estar na primeira fase do futebol carioca em 2020. Portanto, América e Friburguense são considerados aí vitoriosos. Mais 5. Vamos até 50. É o que promete ali a arbitragem. Teve toque ali do Daniel, a falta cobrada, são os instantes finais. Vamos até 50, 1-1 em Moça Bonita, Maiquinho. O América vai comemorando. Valente, o Bom Sucesso não desiste. Muito legal a postura do Bom Sucesso. Não abre mão de atacar. Joga com um homem a menos. Precisava de 2 gols para reverter a vantagem do América. Chegou a estar na frente no jogo. Aí a falta cobrada. Giovani mandou em centro. Deola subiu, deu de soco. Miguel subiu. Insiste o Bom Sucesso, Rosales. Tocou de cabeça, foi bem ali o Kinzel. Para afastar a sobra de bola do Wallace. Vai jogar essa bola na grande área o zagueiro. Balão para o alto. Vem pressão, toca de cabeça Denilson. A bola fraca. Vai sair do gol o Deola. Aí o goleiro do América, experiente Deola. Reposição com Wagner Diniz. Tenta na base da velocidade. Volta com Kinzel. Robinho. Despacha para frente o Carlos Alberto de qualquer maneira. Teve um cotovelo ali do Wallace para cima do Daniel. O árbitro chamou para si ali a marcação. Fica caído o jogador do América. Vamos chegando a 47. A torcida do América em todo o Brasil vai explodir em comemoração. O Alessandro Figueiredo está participando conosco. Salve para Pompeia, São Paulo. Valeu, garoto. João Pedro Gomes, cidade de Caturama, na Bahia, também participando conosco. Valeu, garoto.
Aí a enfiada de bola. O Bom Sucesso não desiste. Lá vai o Jackson. Tá sozinho na jogada, não tem ninguém do Bom Sucesso. Só agora. Ótima inversão. Vai correr atrás dela o Ricardinho. Domina. Evita a saída. Tem o Maiquinho se aproximando. Prende bola o Ricardinho. Traz para a perna direita, cruza pelo alto, subiu ali. Tocou de cabeça o Jackson, a bola descaiu e ficou com o Deola. Aí a torcida do América, que daqui a pouquinho vai comemorar muito este resultado. O Admar e o Cardeal. O América é time grande, concordo. O América é muito grande. Tem que destacar também o grande trabalho, né, de toda a diretoria, comissão técnica do time do Bom Sucesso. Luciano Quadros, do ótimo trabalho que fez, dos jogadores. Está de parabéns, o Bom Sucesso, por tudo que fez nesse ano. O Bom Sucesso merece, como clube tradicional, estar em outro patamar e principalmente no Campeonato Carioca da Divisão Especial. Aí a falta marcada a favor do Bom Sucesso mais uma vez. O América vai avançando, vai ficando com a vaga na Série A do Campeonato Carioca 2020. Vai confirmando o seu passaporte para a Série A. Tem escanteio, Bom Sucesso, não desiste, o Bom Sucesso. Vai subindo para a Série A, vai retornando o América. Kelvin, cobrança de escanteio. Olha o toque de cabeça, Deola! O Bom Sucesso não passa pressão, Deola de novo! Deola duas vezes para salvar o América! Ótimas participações do goleiro americano. Primeiro na cabeçada do Jackson. Mergulhou o Deola, foi no canto e pegou. E depois, olha, pancada do Ricardinho e o Deola estava lá de novo. Apita o árbitro. Maurício Machado Coelho Júnior aos 50 minutos de jogo no segundo tempo. Empate no estádio de Moça Bonita. 1 para o América, 1 para o Bom Sucesso. O Bom Sucesso saiu na frente com o Kelvin. E o América empatou no segundo tempo com o Pedrinho. Comemora o América. Vai para a Série A 2020. Vai jogar a primeira fase do Campeonato Carioca. Vai jogar o Campeonato Carioca da Série A em 2020. O América. Agora, aqui se louve a postura do Bom Sucesso, que sem dúvida nenhuma foi um adversário de muito respeito para o América. Soube honrar os dois confrontos. Tivemos um jogo quente, um jogo pegado, um jogo de muita marcação, de discussões. Teve expulsão, teve de tudo. Aliás, o jogo teve dois momentos. Um momento de equilíbrio durante todo o primeiro tempo e o início do segundo tempo com um América mais ousado, até a expulsão do Belarmino do Bom Sucesso. Mas o Bom Sucesso está de parabéns, fez um grande jogo dentro das circunstâncias de que se tornou esse jogo no confronto depois da expulsão do Belarmino. Não se pode crucificar o Belarmino, eu acho que o Luciano Quadros fez um grande trabalho, eu acho que ele pecou só no intervalo de não ter tirado o Belarmino, que poderia ter um confronto ainda mais equilibrado, quem sabe até ter feito aí o segundo e o terceiro gol. Mas eu vejo o América com uma campanha espetacular, muito consistente em todas as suas linhas, bem treinado, assim como o time do Bom Sucesso. Era um jogo de detalhes. Dois times buscando seu espaço para estar na primeira fase do Campeonato Carioca. E eu acho que valeu a pena esse jogo. Algumas alternâncias táticas de ambos os treinadores. A gente percebe que alguns jogadores, destaque para o Chay, Pedrinho pelo lado do América. O Miguel também, que acabou sendo, depois das substituições de Pedrinho e Chay, um grande articulador desse time. Com alguma cabeça quente de vez em quando, uma parte do jogo com cabeça quente. Lado do Bom Sucesso, nós tivemos aí um coletivo muito bom. Destaque também para o outro Pedrinho, que foi muito bem. Denilson, que é um jogador de muita qualidade técnica. E, é claro,
o coletivo vai funcionar bastante nessas duas equipes aí pro próximo ano. No gramado do estádio de Moça Bonita, Karine Gomes. Felipe, estou aqui com o Robinho, do América. Robinho, primeiramente, parabéns pela classificação. Eu queria saber de vocês qual o sentimento agora que, além de chegar na final, vocês também estão já garantidos na primeira fase da Série A do Campeonato Carioca do ano que vem. Qual o sentimento após essa conquista? Ah, uma alegria muito grande, né? A gente veio trabalhando muito forte para isso, né? A gente poderia ter antecipado isso no jogo contra o Friburguense, acabamos perdendo o jogo. E isso, a gente, o time sofreu muito com a derrota. Mas a gente levantou a cabeça, a gente sabia que a gente tinha totais condições de chegar aqui e vencer o jogo contra o Bom Sucesso. E graças a Deus a gente conseguiu essa vitória e agora estamos na final e melhor ainda na Série A, né? Robinho, e o América voltou no segundo tempo, levando mais perigo. Vocês têm um artilheiro do campeonato que é o Pedrinho, autor do gol. Agora é manter essa postura aí para conquistar o título na final? Com certeza, com certeza. A gente... né, temos, na verdade, é o Pedrinho, né, e segundo tá o Babi. Então a gente, acho que a equipe toda está de parabéns, né? A gente, como eu falei no início, a gente veio trabalhando muito forte para isso e graças a Deus a gente conseguiu e agora é só comemorar e ir para a final. Obrigada, Robinho, parabéns. Felipe. A Karine Gomes daqui a pouquinho também traz a palavra pelo lado do Bom Sucesso. E muito bacana, olha, esse congraçamento aí, essa comemoração entre os jogadores e a torcida do América que veio aqui ao estádio de Moça Bonita também prestigiar a equipe, torcer, empurrar o América. O América, repito, vai jogar na Série A do Campeonato Carioca em 2020. Os gritos de sangue, sangue, é como tradicionalmente grita, como tradicionalmente empurra o time, o torcedor do América, Karine Gomes, no campo de jogo. Felipe, estou aqui com o Jackson, camisa 22 do Bom Sucesso. Jackson, o Bom Sucesso entrou bem, marcou o gol logo no início, desistiu, mesmo estando em desvantagem, mas com um a menos a tarefa ficou um pouco mais difícil, né? Nosso time entrou muito bem na partida, né? Conseguimos o que a gente esperava, que era um gol no início da partida. Jogamos mais que eles o primeiro tempo todo. Segundo tempo, a arbitragem começou a minar um pouco a nossa equipe. Eu acho que enquanto contra a federação, pessoal de cima quiser que sobe um time, é esse time que vai subir. Não querendo desmerecer a equipe da América, que é uma equipe muito boa, melhor equipe que jogamos contra todos os jogos, excelentes jogos. Mas enquanto a federação querer que sobe um, é ele que vai subir. Tá bom, tá aí a opinião do Jackson, Felipe. Muito bem, o Jackson, atacante da equipe do Bom Sucesso. E Karine, se você puder, dá uma entrevistada do Ney, que ele entrou no lugar de um dos maiores ídolos da história do América, o Luizinho Cambalhota, nosso Luizinho Lemos, falecido Luizinho Lemos. Saber se o Ney, o treinador do América, consegue aí expressar essa homenagem, talvez justa homenagem aí do América, ao Luizinho Lemos. Bocão, o Ney acabou de sair pro vestiário, eu tava indo aqui a encontrar ele enquanto você tava falando, mas ele acabou de sair e entrou aqui junto com o restante da equipe do América. Pois fica aqui nossa homenagem ao Luizinho Lemos, nosso Luizinho Cambalhota, ídolo da torcida do América, que faleceu há pouco tempo, um dos grandes jogadores, jogou em vários clubes do futebol brasileiro, lá fora também, aqui no Rio de Janeiro, jogou em quase todos os clubes do Rio de Janeiro. Eu acho que o Ney com certeza daria essa palavra justamente em homenagem a esse grande jogador que nos deixou, grande ser humano. Justa homenagem, justa vitória, justa classificação do América para a primeira fase do Campeonato Carioca de 2020. E é claro, sem dúvida nenhuma, o América vai lembrar disso, tenho certeza absoluta. Lembrando que temos ainda o compromisso entre América e Friburguense, mas já fica aqui registrado que os dois estão aí no Campeonato Carioca da Série A em 2020. Estamos revendo aí os lances do jogo. O primeiro lance do jogo foi exatamente o gol do Bom Sucesso. O escorregão ali do Vladimir e o Kelvin roubando e infiltrando, chutando bonito para vencer o Deola. E o empate do América no segundo tempo com essa bomba aí do Pedrinho após a jogadaça do Chay. Passou por meio de todo mundo e soltou a bomba o Pedrinho, aproveitando o ótimo passe que recebeu. Esses, portanto, foram os gols do jogo. Um para o América,
1 para o Bom Sucesso. No primeiro jogo, 2-1 para o América. O América, portanto, avança para o Campeonato Carioca 2020. Vai jogar a Série A em 2020. E lembrando, você que está na TV Max, nos canais 525 e 25 da NET, toda terça-feira, programa Max Esporte, com a apresentação Ricardo Mazella, Felipe Cardoso, estarei sempre ao lado desse povo maravilhoso, desse comentarista, Carla Matera, Sérgio Américo, participações do nosso Luiz Menezes, nosso Bilula, é toda terça-feira às 8 horas, com representação à meia-noite e também às 6 horas da manhã de quarta-feira. Fica aí o convite para você acompanhar na TV Max também. Muita festa ainda do time do América com os torcedores. A maioria dos jogadores já nos vestiários. Alguns ainda no campo de jogo. E a Karine Gomes tem total liberdade de movimentação para conferir os personagens da partida. Pois é, Felipe, agora sim, todos os jogadores do América já no vestiário. Eu tentei falar com o Pedrinho, autor do gol. Ele que saiu foi direto pro banco de reserva, mas estava passando um pouco mal e achou melhor não falar com a gente. Mas dei aqui os parabéns para ele, mas ele não estava em condições de falar. Agora todos os jogadores do América já no vestiário. Muito bem, agradecendo então a presença da Karine Gomes no campo de jogo, agradecendo ao Otávio Bocão, que participou comigo aqui nesta transmissão, aqui pela TV Ferj. Você vai ficando com os gols da partida, agradecendo demais a sua audiência, você que esteve na TV Ferj no YouTube, também no Facebook e nos canais 25 e 525 da NET na TV Max. Muito obrigado pelo carinho e pela participação. O América avançou, o América empatou com a equipe do Bom Sucesso, o Friburguense também eliminou o Goitacás. América e Friburguense jogarão aí a Série A do Rio de Janeiro em 2020. A todos, um grande abraço, uma ótima semana e até a próxima. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca.